Palestra em Berlim, Jupiter e Súbito Change.
bom dia, caros crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 161. Nossa, que zona que ficou a tela, né? Tava tudo na tela. Bom dia, galera. Bem-vindos. Obrigado pela sua audiência. Hoje, se tudo der certo, a gente vai ter, ó, Watch Party. Estou em dívidas, né? Estou em dívidas. Antes que a galera me cobre aí, já sei que eu tô em dívida aí com a Watch Party. Vamos chegar lá. Vamos chegar lá, né? Já queria deixar um salve aqui pro JC Prime. Obrigado pelo sub, viu? Balestro, bom dia. Já chegou chegando, né? Mrs. Changer. Ou é Mr. Changer ou Mrs. Changer. Eu acredito que seja Mrs. Changer. Bem-vinda a mais uma mineradora no bloco. Se for menina, né? Se for uma Beach Girl ou Mr. Changer. Se for um Beach Boy aí, né? Bem-vindo. Valeu pelo subgift, viu, Balestro? Valeu. Eu queria deixar também um salve aqui pra galera que chegou logo cedo. Thales Andrade, Fábio Oliva, bom dia. V. Jampier, bom dia. Túlio RN, Balestro, né, já chegando. Alan Barré, quem mais? O Elber, bom dia, Elber. Thiago BTT tá por aí também já. Felício Rhodes, bom dia, Felício. M. Paracampos, bom dia. Slapelli chegou mandando mensagem, deixa eu ver. Você poderia fazer um programa voltado para a privacidade? Pedi os dados para a drogaria SP, levou 15 dias para mandarem. Quando mandaram, descobri que todos os remédios que compram compartilham com outras empresas. Eles tinham até minha CNH, fiz em outubro. Eles nunca tiveram acesso. Eu nunca enviei para eles nem nada. Eles têm foto da minha CNH. Tenso, né, Slapelli? Tenso. Posso fazer sim. O que eu sugiro e peço para você é o seguinte: esses tópicos mais complexos eu prefiro deixar para a comunidade decidir como ele vai ser feito. Tipo, tem no Discord tem um canal chamado DAO. Entra lá no canal da DAO, discute os tópicos que vocês gostariam que fossem abordados, tá? E joga lá na DAO e volta lá. Aí fica mais fácil, né? Porque se for um tópico que é do interesse de todo mundo, falar sobre privacidade geral e tal, aí eu trago ele mais aprofundado, aí eu monto uma pauta. É assim como tem um... Lá na DAO tá aberto nesse momento, deixa eu achar aqui, ó. Bom, lá na DAO neste momento tá aberto... Ai, perdi a janela. Ó, fazer uma análise do blockchain Terra, falando da origem, criadores... principais tokens, propósito e tal. Tá lá, ó. Tá com 9,14%. Pra ser aprovado. Não foi aprovado. Não tá no mínimo pra ser aprovado ainda. Tem mais um dia aberto, galera. Votem lá. Se vocês têm interesse que eu veja... que eu traga, né, como pauta, o Terra bem detalhado, vota lá na DAO, tá? Então, sugiro, Slapelis. Abre lá, tu tem acesso. Acredito que tu tenha acesso, né? Eu tô vendo aqui que você tá com o badge do Bitcoin, tá inscrito no canal direitinho, então abre lá pra votação e vamos discutir com a comunidade. De repente aí eu faço uma pesquisa, de repente trago entrevistado pra falar sobre... Aí eu monto uma pauta pra isso. Beleza? Combinado? Então continuando aqui, ó, os bons dias... Quem mais chegou aí já? Tuco Albuquerque já chegando. Haas, Allen Vieira, Balducas, Dom Diego, Rodrigo RCM, André Julião. Bom dia. Quem mais? TBG Trade, Jack Black, Fernanda Gabriela. Bom dia. Bem-vindos, galera. Bem-vindos. Já vão se sentando aí no nosso, na nossa arquibancada, né? E vamos pegando um café, que eu sei que é necessário, 8 da manhã. Né? Hoje não vai ter Instagram. Instagram vou fazer de vez em quando pra mostrar pra galera o que a gente tá fazendo, trazer o povo pra cá, né? Não vou não, Jack. Não vou não, tá? Eu sei que é alastro. Eu conheço os caras que é alastro. Eu já tô vacinado com os alastros. De vez em quando eu caio numas. De vez em quando me pega, mas... Tamo lá. Auditório, arquibancada, auditório é mais legal, né, Haas? Boa, obrigado. Vamos de auditório, então. Vou trocar
Se eu lembrar a palavra, sabe que eu sou cringe, né? O cérebro falha para certas palavras de vez em quando, né? Tô aqui de arquibancada, vai de auditório. Wed, André Julião, eu instalo só o Flare ou o Phantom na minha Ledger? Cara, a galera fala muito bem das duas. Eu tenho o Phantom. Eu tenho o Phantom, né? Mas pode ser só o Flare também, que eu acho que é tranquilo. Pode ser só o Flare que é tranquilo, qualquer uma das duas, tá? Ambas são seguras aí. Pra ficar tranquilo. Fábio Porto, bom dia, bem-vindo. Então, galera, ó. Recados. Assim que chegarmos a 300 inscritos, sairá a sétima Ledger Wallet. Na verdade, a sétima Hardware Wallet. É uma Ledger Nano X que vale aí mais de R$1.500. Já mandamos duas, né? Já foram duas sorteadas. Aí, vai para a terceira Ledger Nano X. Aí você sabe que ela custa mais de R$1.500 aí no mercado brasileiro, né? E você tem a chance de ganhar uma Ledger Nano X assistindo, sendo inscrito aqui no Morning Crypto. Ah, mas Ed, eu não sou inscrito, eu ganhei a inscrição. Posso? Pode. Se você ganhou a inscrição pela benevolência, né, dos nossos membros do bloco, que você ganhou a inscrição, porque alguém dropou a inscrição aí para você no chat, você pode participar sim, é só pegar o seu ticket, então logo eu abra o sorteio. O sorteio vai ficar aberto durante mais ou menos uma semana. Eu chamo a galera para pegar ticket no Twitter, chamo para pegar ticket aqui no programa todos os dias, né? E aí, fica aberto durante uma semana. Você tem uma semana para poder chegar e pegar o seu ticket. Ah, mas eu não ganhei a inscrição. Como que eu me inscrevo? Você pode utilizar o seu Amazon Prime. Esse Amazon que é aí que te dá acesso a milhões de livros, músicas, filmes, séries, documentários, frete grátis, promoções na Amazon. Você pode utilizar ele para se inscrever gratuitamente aqui no canal. E aí você participa do sorteio, tá? Só lembrando que quem tem Amazon Prime, não adianta se inscrever uma vez só e achar que tá para sempre. Não. A Amazon, infelizmente, faz você se inscrever todos os meses. Então ele meio que vence, né? Não é que nem a inscrição normal da Twitch, que ela é recorrente. O Amazon Prime, você tem que voltar todos os meses e deixar o seu Amazon Prime pro seu streamer predileto. No caso, né? Com toda certeza, este que vos fala. Então é isso. Estamos com 250 inscrições. De 300, já está com 83% da meta, estamos no quase, faltam aí 50 subs, a gente chega a 300 e eu abro o sorteio, combinado? Vamos lá para o Paga Marreco de hoje? Vamos para o Paga Marreco de hoje, olha lá, no Paga Marreco de hoje, a gente estava olhando a variação da Miami Coin, se ela estaria positiva ou negativa na data de hoje, né? E que não, peraí, entrei no sorteio. Não, tá com o sorteio aberto aí do 2161 sats, tá? Mas eu vou falar deles já já. Então aqui, ó, na Miami Coin, foram 4.305 bloquitos de 16 participantes. 44% apostou que estaria positivo. 56% que estaria negativo. E aí, como será que ficou a Miami Coin? Nossa, essa música não combina não, né? A música tá zoada. Vamos ver se tem uma outra aqui boa. Essa dá mais clima, né? Essa dá mais clima, né? Então vamos nessa. Que rufe os tambores. E em que pé será que ficou a Miami Coin? Positiva? Louco! Tava mó desgraceira ontem! O que aconteceu? Cara, ela... Ai, meu Deus! Que vergonha! Olha só! Depois de uma queda aí monstruosa nos últimos 7 dias, ela conseguiu ficar positiva nas últimas 24 horas. Eu vou até, ó... Ó... Deu aí... Tava 0 ponto alguma coisa, deu um F5, pulou pra 239... Vocês viram que o gráfico é maluco, né? Então, ó, nas últimas 24 horas, teve uma variação. Isso mostra pra gente que toda shitcoin, toda altcoin, né?
que tem um valor muito baixo, qualquer respirada é uma variação monstruosa, né, no cassinão das cripto. No cassinão das cripto. Então, olha lá, tá positivo. Tá positivo, não tem o que falar. Tá positivo, né? Deu positivo. A galera que apostou em positivo se deu bem. Olha só. A galera que apostou em negativo, só tenho ali dizer, paga marreco, passem os seus bloquitos. Eita, caiu aqui. Tá pago. Desde pago, tá? Então tá pago. Tá feito. Pago. Já era. Quem foi? Quem pagou nessa? Foi? Aí, ó. Produção Rodox. Produção Rodox. Né? Errou o lado do cassinão aí pra vocês verem como funciona, né? Fábio Oliva ganhando. Tô no metaverso paralelo do Morning Crypto. Cara, tem uma chance, hein? Tem uma chance. Você sabe que existem, né, realidades paralelas e às vezes a gente dá um passinho do outro lado lá. Agora a gente nunca sabe se é o Fábio Oliva que vem pra cá ou a gente que vai pra lá, né? E quando o Fábio começa com a onda de ganhar, vocês já viram o que acontece, né? É alastro completo, ele, né? Começa a onda, sei lá, os astros se alinham e aí o maluco fica, né, onda de sorte aí. Mas tá pago. Lembrando, ó, já está aberto o sorteio de hoje de sats, sorteio de Bitcoin. Serão 2.161 sats, mais duas vezes o valor em bloquitos. Em bloquitos, tá? Então não deixe de pegar o seu ticket aí para o sorteio. Temos 7 pessoas que pegaram o ticket para o sorteio de Bitcoin até agora. Temos aí mais de 40 viewers. É, deixa lá para última hora. Tem gente aí que vai tentar pegar, quer correr contra o relógio. Quando eu solto o contador, é que o cara vai... Ah, não, vai ser agora, vai ser agora. E aí, né, meu amigo? Aí Rodox. Aí Rodox. Já viu, né? Aí Rodox. Vamos lá para a pauta de hoje. Coitada da Fúria nessa época do Fábio com sorte. Nossa, minha nossa. F Fúria com o Fábio torcendo. Né? Ai, meu Deus. Fábio, né? Ziqueiro. Ziqueiro. Slapézão, se eu fosse você, eu pedia divórcio. Entrei no Discord e descobri que o Ed colocou você na categoria Doge. Ou seja, tá tirando cheatcoin. Eu não alastra, não, ô. A galera que tá na categoria Doge lá é administrador do Discord. Então, a galera que tá lá nos Bitcoin... Deixa eu ir pro chat aqui, ó. Deixa eu ir pro chat. A galera no Discord que tá lá com o Bitcoin é a galera que deu subir no canal, né? Aí eu fiquei pensando, eu falei, caramba. E os administradores do canal, do Discord, como que fica? Putz, aí eu criei o grupo Doge. E aí os galera que é Doge administradora. Alastro, né? Alastro. Eu sei. É Alastro. Ih, mané, Shibu, que, ô? É Doge. Que se for pra ser meme, que seja o meme principal, né? Não os meme cópia. Qual é meme cópia? A gente vai falar de Doge hoje. Tem Doge na pauta. Hoje a gente vai falar aí do Fed. A gente vai falar de CBDC, vai falar de El Salvador, tem Doge, tem lançamentos do Twitter, tem Crypto Scams, tem Sunday, tem Sorvete Swap, tem Cardano, tem OpenSea concorrentes, né? E eu montei a pauta, eu vou tentar cumpri-la para que tenhamos a nossa Watch Party ao final, né? Que tenhamos. Uai, Felício, a Doge é o meme. A Doge não foi criada para ser a principal meme coin do universo? Assim, a gente tem Bitcoin, que é o pai de todos. E a Doge deve ser respeitada pelo seu trabalho, né? Pelo seu trabalho como meme. A Doge, desde o lançamento como meme, ela cumpriu muito bem o seu propósito. E vem cumprindo, né? Inclusive... com as cópias tentando tirar a sua coroa,
Imagina, tem várias aí tentando tirar a coroa da Doge e não conseguirão. Nunca serão. A Doge como super meme? Porra, meu amigo, né? Devemos enaltecê-la, ela cumpre o seu propósito. A gente tem que enaltecer as moedas que cumprem seu propósito, né? É, o Bitcoin é o pai de todos. A Doge é a mãe das meme coins. Pois é. Vamos lá então. Não vou mudar a ordem, Slapeles. Que não foi Slapeles, foi o Jack, né? Não vou começar. As moedas eu vou falar mais pra frente. Falar aí sobre as coisas que aconteceram na Cardano. Cardano tem cumprido seu papel aí, mas tem umas coisas que deixa a desejar que eu vou te contar, viu, cara? Vou começar aqui falando de governo. O Fed emitiu um paper novo aí, falando sobre CBDC, benefícios e riscos, como um dólar digital, né? JC Prime, bom dia! Sou José, cheguei aqui depois do tweet do Fernando Urch, apresentando o canal, entrei na fila do conhecimento, tamo junto! Chega aí no auditório, né? Não é arquibancada, é auditório, tamo junto, Jota. Tamo junto, tá? Obrigado aí. Se puder deixar seu follow, ajuda bastante a gente. Mas seja muito bem-vindo. Se junta a galera do chat aí, é super gente boa, né? A galera do bloco. E se junta aí, tamo junto, tá? Então, o Fed abriu uma discussão aí, um paper. Na verdade, é um paper onde ele já lista diversos riscos e benefícios que eles mapearam. E... na sequência, o paper tem uma coisa interessante, tá? Lá no final, é um paper longo, vou deixar o link aqui para vocês, link na tela, tá? Com QR Code aí grandão. Lá no final, o paper abre um espaço para umas perguntas que eles estão deixando aberto aqui até o dia 20, se eu pouco me engano, é isso? Pera aí, deixa eu achar que é antes dos apêndices. Aqui, ó. Então, eles estão deixando aberto como uma consulta pública lá no site do governo até 20 de maio. Até 20 de maio, né, de 2022. Então, o Fed deixou aberto lá. E aí, eles trazem inúmeras perguntas para serem respondidas. Não precisa responder a todas, não. Mas pode responder parte delas. O que as pessoas acham? Isso é interessante, não é? Trazer também como uma consulta pública. Então, por exemplo, quais os potenciais benefícios adicionais, considerações aí de políticas ou riscos que podem existir na CBDC e que não foram cobertos neste paper? Poderia algum ou todos os benefícios da CBDC serem atingidos de uma maneira diferente? Olha só. A CBDC afeta a inclusão financeira? Quais seriam os efeitos positivos e negativos para a inclusão financeira? Cara, tem 20... Não, 21 perguntas não. Tem uma porrada de pergunta aqui, ó. 22 perguntas. São 22 perguntas no total. E fala, inclusive, sobre o design, né? Então, ele tem perguntas sobre considerações... sobre os riscos e benefícios e também sobre o design, né? Deveria a CBDC pagar alguns juros aí? Sim, não, como? E aí? Bom dia, Saitama. Bom dia, Michael Clayton. A CBDCs nas mãos de um indivíduo deveriam... ser limitada? Você deveria limitar a quantidade de CBDCs nas mãos dos indivíduos? Cara, isso aqui significa assim, o governo perguntando se ele deve limitar a quantidade de dinheiro que você tem na carteira. Literalmente. Eles estão querendo saber o que você acha, o que as pessoas acham, né? Veja só. Que tipo de empresas serviriam como intermediárias para a CBDC? Qual seria o papel do regulador?
Deveria a CBDC ter funcionalidades offline? Como elas poderiam ser atingidas aí? E aí, a gente poderia convidar, né, o governo americano a olhar o que está sendo feito com o eNaira na Nigéria. Eles já estão transacionando CBDCs por meio offline. E é importantíssimo, né? Bom, então aí as perguntas. Tá aqui o site. Eu só não, pra ser sincero, eu não entrei no site pra ver se a gente, eu posso chegar, tipo, ah, eu sou irlandês. Posso responder? Pode, cara. Olha lá que interessante. Não precisa, não obriga que somente americanos respondam sobre a CBDC. Eles deixam um espaço aqui pra você falar sobre. Legal poder participar disso, né? Eu vou ver, se eu tiver um tempinho depois, eu vou olhar com calma também, de repente. É dar meus pitaco, né? Lá, poder dar meus dois centes sobre a CBDC. Já que os caras estão perguntando, por que que a gente não se mete lá e fala, né? Então tá aberto aí pra todo mundo, galera. Quem quiser participar, tiver opiniões sobre a CBDC... Esteja ciente que você, sua voz pode ser ouvida. Ou não, né? A gente nunca vai saber. Mas dá pitaco, a gente pode dar. E você, pelo menos você fez sua... Né? Antes dos caras cagarem tudo da cabeça deles. Você sabe que, né? Governo adora. Pelo menos você fala, olha, fiz minha parte, falei o que poderia ser feito para ser direito, para funcionar. Né? Eu sou a favor do dinheiro em formato digital. Eu sou a favor, emitido pelo governo. Eu sou a favor. Mas, porque, assim, considerando, vamos colocar os limites antes que eu seja cancelado nas internets. Considerando que o governo existe e que ele vai continuar fazendo o que ele faz, a gente pode tentar fazer com que o governo faça direito, né? Não simplesmente negar a existência do governo, eu não nego a existência de um governo. Eu até acredito que o governo é necessário para ajudar a guiar, impor alguns limites. Mas o problema é que o governo acha que ele pode tudo, né? A forma como os governos estão aí, eles querem tudo. Querem controlar, querem o poder da coerção, querem o poder do controle, tudo pra eles. Isso é muito errado. Então, assim, dar pitaco, eu acho que a gente pode. Né? Bom dia, Alexei. Bom dia, Alexei 87. Bom dia, bem-vindo. É, Tuca, um questionário pra eles saberem até onde pode esticar a corda, né? Pois é. Saber o quanto, pelo menos, as pessoas estão de olho. Estão de olho. Será que a gente pode fazer e não tem ninguém olhando? Não tem ninguém sabendo? Ou será que estão de olho no que a gente tá fazendo, né? Deixa eu... Vou fazer uma coisa aqui, porque tem umas falas que são interessantes. E aí, fica legal aqui a gente chamar o Ricardo... Que tá aí, pô, o Ricardo tá aí de boas, né? Já faz uns dias aí. Vamos ver o que o Fed fala. Eita. Vamos ver o que o Fed fala em alguns trechos aqui. Um CBDC poderia mudar fundamentalmente a estrutura do sistema financeiro do UA, alterando os papéis e responsabilidades do setor privado e do Banco Central, disse o documento do Fed. Alguns sugeriram que, se esses novos CBDCs fossem mais atraentes do que as formas existentes do dólar americano, o uso global do dólar poderia diminuir, e um CBDC americano poderia ajudar a preservar o papel internacional do dólar. Isso pra gente tá bem claro, né? O Yuan Digital, ele quer sim fazer frente ao dólar e tá numa corrida gigantesca pela adoção. Se vai ter adoção ou não é outra história. Mas que o governo chinês tem trabalhado muito aí para fazer com que essa adoção seja acelerada, ele está fazendo, né? Até chegar ao ponto aí da indústria chinesa falar, cara, você está me mandando dólar? Não quero essa shitcoin não, cara. Eu quero que você me pague com outra shitcoin, a nossa, a do governo chinês. Aí já viu, né? Então isso pode vir a ocorrer. O que mais que eles falam nesse paper? Vamos ver. Tem mais. Vai lá, Ricardo.
O Federal Reserve só dará mais passos para desenvolver uma CBDC se a pesquisa apontar para benefícios para famílias, empresas e a economia em geral que excedam os riscos negativos e indiquem que a CBDC é superior a métodos alternativos. Além disso, o Federal Reserve só buscaria um CBDC no contexto de amplo apoio público e intergovernamental. Nisso aqui os caras estão certos, né? Vamos botar uma shitcoin nova para substituir a shitcoin que eles já emitem em papel, para fazer uma digital que não vai ter adesão, né? Caramba, né? Hakas09, bem-vindo, obrigado pelo Prime, viu? Guilherme Jal, obrigado pelos 7 meses. Daqui Gabriela, obrigado pelos 6 meses. Diverini, obrigado pelo follow. Tamo junto. Então, o governo americano, ele abre aqui, ele lança esse paper, tá? QR Code tá na tela. Lança esse paper com inúmeros questionamentos em relação... Com inúmeros pontos, né, de riscos. O que eles acham, o que eles viram aí na CBDC que pode ser bacana ou que pode ser ruim. Eles listam pontos de coisas interessantes do ponto de vista de privacidade que eles gostariam de considerar. E no paper é interessante que a gente sabe que o americano normalmente zela muito pela sua liberdade, o tempo todo gritando pela sua liberdade, pelo seu direito às suas coisas, privacidade e tal. E esse paper endereça isso. E o que é interessante é que o paper, ele diz que a CBDC americana, muito embora eles saibam que tem que colocar numa balança entre privacidade e transparência, tem que colocar nessa balança, eles devem sim preservar a privacidade nas transações da população. Tá no paper. A gente sabe que entre o que está no papel e o que é executado tem uma distância monstruosa, né, normalmente. Mas o paper tá interessante, é um estudo muito bacana do governo americano sobre a implantação da CBDC por lá, considerando benefícios e riscos. Esse paper vale a pena sim ser guardado, viu? Até para poder comparar no futuro o que eles prometeram com o que foi lançado, né? Expectativa versus realidade. Pois é. Bom dia, Kim. Bem-vinda. Piragalo. Bom dia. E teve aí, ó, mais uma audiência pública nos Estados Unidos para discutir sobre mineração. E o governo americano, o governo americano, né, lá no Senado, lá nas câmaras e tal, escutaram aí muitos integrantes da indústria de mineração, diversos parlamentares e diversos membros da indústria da mineração. E eles falam aqui, ó, por exemplo, alguns experts estimam que a mineração de Bitcoin ocupa aí, gasta entre 110 e 188 terawatts de energia globalmente, anualmente. E que isso seria, aí os caras veem, e que isso seria mais que pequenos países. Não é aí que você compara, meu amigo, né? Não é aí, que não é essa, não é a comparação. Então os caras assumem que o dado tá correto. O dado tá correto, né? E aí, olha só o que o cara fala na sequência. Não, cara, eu vou chamar o Ricardo. Eu vou ter que traduzir essa aqui e chamar o Ricardo. Porque, peraí. Olha o que o cara bota na sequência como questão relevante a ser comentada. É, nossa infraestrutura elétrica atual pode suportar esse nível de consumo. Mano, o cara... Olha só. Eu mostrei ontem, mostrei anteontem e vou voltar a mostrar de novo. O cara levanta a... Mas antes de recapitular, eu vou botar um trapalhões aqui que a gente merece. Para o deputado aí, Howard Griffith. Senhor Howard Griffith, eu não sei de qual metaverso que o senhor vem, senhor Howard Griffith, mas se o Bitcoin
Se o Bitcoin, e o senhor reconhece, assumidamente consome 188, na pior das hipóteses, 188 terawatts da energia global. Se o senhor reconhece que o Bitcoin consome 188 terawatts da energia global, senhor, sua excelência, senhor Howard Griffith. Como... E aí o senhor pergunta... E aí o senhor... Deixa eu voltar no senhor aqui, que o senhor... E aí o senhor pergunta... A questão fundamental é... A nossa infraestrutura elétrica atual é capaz de suportar este nível de consumo? Será, senhor, sua excelência, deputado, senhor, excelência Howard Griffith? Será? Será, senhor? Mas eu pergunto para o senhor, sua excelência, senhor deputado Howard Griffith. O Bitcoin consome 188. Será que os Estados Unidos, que consomem 24.386 terawatts hora de energia anualmente, será que é capaz só dos Estados Unidos comportar a mineração global, que é de 188 terawatts? Senhor, sua excelência, senhor deputado excelência Howard Griffith, mas não é possível! É brincadeira, mano! Fora as perdas, fora o que é jogado fora, né? O Elber mandou muito bem ali no chat. Fora os 6.800 terawatts hora que são perdidos ou desperdiçados só nos Estados Unidos. Será que dentro de 6.800 terawatts hora tem um espacinho, senhor, sua excelência, deputado Howard Griffith? Será que tem espaço dentro de 6.800 terawatts jogados fora? Tem espaço para 188 terawatts hora globalmente, para toda a mineração global do Bitcoin, não só dos Estados Unidos, mas global? É brincadeira, mano. Tá de brinks, né? Cara. É inacreditável. 07 meses. De muito aprendizado. Manuel Belém, obrigado. 7 meses, tamo junto. Obrigado. Tamo junto. Então, galera, assim, pra vocês verem essa guerra de narrativa e que, putz, eu não... Eu, assim, existe sim a falta de conhecimento. Assumidamente existe a falta de conhecimento. A gente tem que partir do princípio que ela existe e que ela é legítima. Mas, caramba, não é possível, cara. Os caras virem com esse tipo de argumento. Porque ele faz a comparação que tem uma falácia aqui. Onde... E daí que é mais que diversos pequenos países? Isso aí tá espalhado, tá distribuído ao redor do mundo. Tá distribuído, tá espalhado. Aí você compara, pergunta se os Estados Unidos têm infraestrutura elétrica para suportar este nível de consumo. Temos a resposta, senhor, sua excelência, deputado Howard Griffith. Será que dentro do que é jogado fora nos Estados Unidos por perda, aqui estamos falando de 6.800 terawatts de energia, muito bem lembrado, Elber, obrigado. Será que tem espaço para 188 terawatts do Bitcoin global?
global. Só nos Estados Unidos? Isso aqui que é perdido nos Estados Unidos? Caramba, mano. Né? E aí lá também foi falado, eles trouxeram aí as informações dizendo que o Bitcoin é o que mais utiliza, a mineração de Bitcoin é que mais utiliza um mix de energia sustentável perto do que é dos outros países, né? Do que os outros países consomem. E aí temos o nosso relatório aqui para mostrar, né? A energia primária, o mix de energia sustentável, né? Para o consumo. E que o Bitcoin global seria na média de 57,7% utiliza um mix. E o Bitcoin, e só os membros do Bitcoin Mining Council, desse conselho, seria 65,9%. Os Estados Unidos utilizariam aí como mix de energia 31,4%. Eita, tamo de hype train. Obrigado, Fábio Oliva. Abriu o hype train aí, cara. Já abriu e estamos em 69%. Obrigado. É trem. Tamo junto. Ontem vocês nem me deixaram fechar a live, né? Tava no finalzinho da live, mandaram um hype train. Aí como fecha a live com hype train? Ai, os caras viram o hype train pra ter galopira, mano. Esse povo tá mal acostumado. Vocês estão querendo é me ferrar, né? Mas tem que... Fechou o Hype Train Level 5, tem galopira. eu vou aumentar esse nível do Hype Train. Se tiver um jeito de aumentar, eu nem sei como que aumenta. Não sei nem se dá pra aumentar. Eu vou olhar depois da Twitch, né? Os caras estão mal acostumados, aí estão, né? E aí, novamente, eu trago aqui pra vocês a comparação da mineração global de Bitcoin versus outras indústrias. Trago novamente as informações aqui, só as luzes de Natal consomem 201 terawatts hora. Mineração de ouro 571, jogos de computador 214. O mercado financeiro seria responsável por 4.939 terawatts-hora por ano. Mas o problema é o Bitcoin, que consome 188 anualmente. O que é bom aqui que eles mesmos falaram... Kim. O que eles mesmos falaram é que foi interessante, porque eles identificaram que falta muito conhecimento e que trazer essa camada de conscientização, de educação aí para os governantes é positivo. É positivo. Saiu aqui até uma das pessoas que estava lá falou: ó, eu acho que o que aconteceu hoje, a gente começou um processo de educação. Cara, o que me dói, assim, é necessário e antes tarde do que nunca. Mas, que dói imaginar que agora, neste momento, se começa um processo de conscientização e educação entre os membros do parlamento americano, falar, pô, cara, Kim, tamo junto, obrigado pelos beats. Olha lá, a Fábio Oliva mandou mais 100 bits, aí tá na caça do galopira. Tô vendo, ó, já. Level 1, 79%. Positivo sempre é. Levar a conscientização e educação adiante sempre é positivo, né? A gente sabe que o futuro depende disso, que os nossos governantes, os futuros governantes, precisam começar a ser educados desde já. Desde agora, desde ontem, na verdade. Né? Desde ontem. E que isso a gente só vai colher os frutos mesmo e ter as respostas daqui muitos anos. E a gente tem que fazer, cara. É paulada, é porrada, tem que ir falar na audiência pública, tem que responder questionário. Ah, mas é dos Estados Unidos, dane-se. Cara, você vai falar dane-se pra alguma decisão econômica que os Estados Unidos venha a tomar? Dane-se. Não, cara, isso aí impacta o planeta
inteiro, meu caro. Impacta todo mundo, tá todo mundo lascado. Mas decisões americanas impactam a todos. Eu prefiro que eles tomem a decisão, sendo que eu dei pelo menos um pitaco e fiz minha parte como cidadão, né? Falar, cara, você tá fazendo errado. Do que me omitir. Porque quando a gente se omite, aí, cara, você tá tocando o dane-se, né? E falando, cara, faz o que você quiser, eu só vou seguir o fluxo. E aí que o bicho pega. Porque faz o que você quiser, pra mim tá bom, eu vou seguir o fluxo. Isso tem que ser não só com os Estados Unidos, cara, hoje, no mundo aí, pro bem ou pro mal, tá globalizado, né? E os Estados Unidos tá abrindo a... Não se posicionar. É uma posição? É uma posição. Sempre é. É uma posição. Não se posicionar é uma posição, sim, Emílio. Né? Você pode falar, cara, eu beleza, a decisão que você tomar, eu sigo. E pode ser também, é uma posição, não é? É uma posição neutra. Também é. Mas aí existem consequências, né? Muitas vezes de não deixar a sua voz ser ouvida. Pra, tudo tem consequência, né? Tudo tem consequência. Tudo, né? Não se posicionar tem consequência. Se posicionar tem consequência. Não importa o lado. Não tem um lado certo, um lado errado. Aí, tô falando do ponto de vista filosófico da coisa, né? Até porque a gente só vai descobrir o lado certo, o lado errado, depois que a coisa aconteceu. E aí você fala, é que nem as apostas que a gente abre todo dia aqui. A gente nunca sabe no cassinão do mundo cripto que lado que vai estar a moeda. A gente viu aqui que a Miami Coin subiu, cara. Num universo de queda gigantesca, resolveu dar uma pingada de ontem pra hoje. E a gente não sabe se a shitcoin é tão shitcoin que foi o engraçadinho do bloco, foi lá e comprou um monte só pra poder ganhar bloquito. E aí? A gente não sabe, né? A existência tem consequências. E é verdade, Welber. Aí, o simples fato de você existir e respirar tem consequências, meu caro, né? Não acredito que tava positiva. Pois é, que tava. Tava positiva. Incrivelmente. Eu falo que é cassinão, cara. Eu falo que é cassinão. É cassinão, é dose. É dose. Mas é isso aí, galera. Então tá. A gente viu, o Fed abriu aí sobre CBDC. Qualquer um pode participar. A gente viu aqui os resultados do... Alguns dos resultados, né? Que talvez tenha sido positivo. Se eles conseguiram educar polidamente, adequadamente os americanos. Cara, quem sabe de repente os caras não mudam de posição e desconstroem essa coisa que tá na minha cabeça, achando que o governo tem interesse no Proof of Stake porque é muito mais fácil controlar pelo poder econômico do que, por exemplo, o Proof of Work, onde o controle pelo poder computacional é muito mais difícil de se fazer. É, isso aí tá na minha cabeça, é especulação. São as vozes da minha cabeça criando essas teorias conspiratórias, né? E aí, se o governo, representantes do governo americano que tem uma posição hoje, depois de uma audiência pública como essa, mudam de opinião, já pensou? Já pensou? Desconstruindo, falando assim, nossa, cara... Ed, você só fala caca, mano. Tá errado, olha só os caras. Os caras tão defendendo o Proof of Work agora. Quero muito. Tá errado. Quero muito, tá errado, de verdade. Né? E aí eu vou vir aqui e falar, ó, galera, errei. Olha só o governo. O governo fez alguma coisa legal. Ó lá. Ao invés de vir aqui todo dia e ficar descendo o sarrafo, né? Buenos dias, Lueco. Sim, eu esqueço que é uma paraguaia aqui, mano. Eu esqueço, eu tô tentando... É que sabe o que acontece? Deixa eu explicar, existe... Deixa eu colocar aqui, ó, o que acontece. O Twitter lançou ontem uma funcionalidade... chamada Twitter Blue, que está disponível para os Estados Unidos e o Canadá. E aí,
Se escreve Blue Echo, pra mim eu peguei só o Blue. Minha mente ignorou o Co e esqueceu que tu é paraguaia. Né? Aí ferrou. Né? Aí ferrou. Às vezes, né? Os robôs não sabem identificar a ironia, muitas vezes, assim, ou coisas do gênero. Uai! Essa paraguaia mineira que a gente tem aqui, eu te contar, viu? Uai! Pois é, oxe, né? El Salvador, já pra falar em portunhol, já no mundo dos portunhol, né? Aqui. El Salvador planeja oferecer empréstimo para empresas com cripto. Veja só você. Então o governo vai lançar uma linha de crédito aí. Só que tem uma coisa aqui que não tá batendo e que eu quero entender melhor. Até onde é marketing, até onde é historinha. Ou verdade. Por quê? Por quê? Esse projeto aqui para lançar uma linha de crédito com o governo de El Salvador, ela é baseada em Solana. Não é baseada em Bitcoin. Eles acharam uma maneira aí com umas empresas privadas de fornecer essa linha de crédito para as empresas a uma taxa aí na casa para pegar no máximo 10% ao ano. Dizem que lá as taxas de empréstimos lá elas são todas informais. Todas informais. E que chegam a casa de milhares por cento ao ano. Falaram que ó, a média está em 2.300% ao ano. Com os caras que fornecem empréstimos por meios não oficiais. Conhecemos bem isso no Brasil, né? E que essa é a taxa que eles pegam hoje, que eles querem chegar aí a uma taxa de 10% ao ano utilizando criptomoeda. Eles dizem que vão utilizar a Solana como trilho e que forneceriam que o valor seria convertido para o USDC ou Tether, enviado lá para a empresa X, que manda dólar americano de volta para as empresas. Então é uma maneira de fazer... É como se fosse um empréstimo via remessa, saca? Não são empresas locais fazendo empréstimos para as empresas salvadorenhas. Ela utiliza um protocolo X lá deles, lá que vai usar Solana como meio de trilho. Converte o dólar para Tether ou para USDC. A empresa pega isso para ela e devolve dólar, Bidens... para a empresa. Mas também mal contado, né? Porque diz que vai fazer com o governo, que o governo de El Salvador planeja fazer isso. Mas o governo de El Salvador é quase que Bitcoin. Quase não, é Bitcoin only. A gente viu o Algorand tentando surfar nessa onda, dizendo que estava fechando um acordo com o governo salvadorenho. E não, nunca mais ouvimos falar do Algorand. Por isso que eu acho que foi só... fogo de palha, né, que a gente diz no Brasil, porque, né, cadê Algorand trabalhando com o governo? Não teve mais nada, a gente só vê coisas do governo salvadorenho falando coisas de Bitcoin. E aí? E como que os Bitcoiners maximalistas acreditam piamente... E El Salvador só trabalha com Bitcoin. Aí chega os caras falando que vão fazer alguma coisa com Solana. Tá estranho, não tá? O que vocês acham aí? Eu acho que tá meio mal contada essa história. Eu acho que essa história não tem... Tem alguma coisa aí que não tá batendo, saca? Com a narrativa que eles estão empurrando de um lado e o anúncio que tá sendo feito do outro. Eles estão autorizados como lenders no Banco Central de El Salvador desde 2021, dezembro, novembro. É com o governo mesmo? Estão falando que é com o governo? Estranho, né? Eu não sei, cara. Eu não sei. Bom, o anúncio tá aí. Obviamente,
empréstimos a taxa de 10% ao ano para a empresa, tá bom, né? Tá bom. Frente a... Pô, vou pegar uma grana aí com um agiota. Vou pagar 2.300% ao ano. Porra. Em média. E aí, a 10% ao ano, pra mim, parece fazer mais sentido, né? 10% de juros. No máximo. Ele tá falando aqui, inclusive, ó. A média de 6 a 7. Mas pode chegar a 10. Então, tô indo pelo pior cenário, né? Tô indo pelo pior cenário. Chegou a 10? Ok. Frente a 2.300? Muito bacana. Mas é com o governo e com Solana? Eu não sei, cara. Tem muita coisa estranha, né? Não bate. Né, Kim? Muita coisa em El Salvador não bate, né? Incentivo, é legal e tal. Mas tem um monte de coisa que não bate. Então vamos, como sempre, né? Vamos acompanhar aí. Bola pra frente. E a mineração de Bitcoin, gente? A mineração de Bitcoin. Vamos falar de mineração de Bitcoin de novo aqui, ó. Chama a Melania pra ver se ela pega a visão. Chama a Melania. Meu Deus. Vai, cadê? Carrega aí a página. Aqui, ó. Como o hash rate do Bitcoin atingiu a alta histórica, nada mais natural que 15 dias depois, aproximadamente, a dificuldade fosse reajustada. Fosse reajustada. E ela foi reajustada aí, atingindo também a máxima histórica, né? Então, a última vez que isso aconteceu foi no ponto antes do banimento da mineração pela China. Que aconteceu lá em maio do ano passado. Aí caiu horrores, caiu obviamente, porque a China concentrava a maior parte da mineração do Bitcoin. Isso se espalhou pelo mundo. Mas se espalhou e encontraram um novo lar. Os mineradores encontraram um novo lar. E agora temos um novo recorde, ATH, alta histórica da dificuldade, não só da mineração que aconteceu há dias atrás, mas também agora do hash rate, né, há 15 dias atrás aproximadamente, agora também chegamos à alta histórica da dificuldade. Nos planos aqui diz que pode cair a casa de 0,58%, estimada. Porque a mineração, ela vem e volta, né? Muitas vezes você coloca muita mineração apontada para uma moeda, mas de repente outra moeda se torna mais lucrativa. E aí o minerador aponta a mineração dele para outra moeda, depois volta. Isso acontece direto com o Bitcoin, né? Ainda mais com a existência do Bitcoin Cash, que usa a mesma mineradora. Então você aponta para um lado, aponta para o outro, ele vai ajustando. Desliga a máquina, liga a máquina, né? Então é um jogo aí que o minerador profissional entende muito bem aí para ter mais lucro para o seu negócio. Então tá aí, alta histórica da mineração, da dificuldade da mineração que foi reajustada aí e tá em níveis absurdos. Por isso que dentro desse nível de dificuldade, é muita sorte que um minerador consiga fazer essa mineração sozinho. Tivemos dois aí semana passada, né? Que tiveram a recompensa completa, sozinhos pelo bloco. E... porque é muito difícil. É muito difícil. Sem minerar numa pool, sem minerar em conjunto com outros mineradores, sozinho é difícil, né? Robinhood finalmente lança o seu app, tá em beta, para Bitcoin, Ethereum e quem? E quem? O Memecoin Master Doge. Lançaram. Quem aí usa Robinhood já vai ter disponível aí a wallet dos caras, onde você controlaria a sua própria criptomoeda. Eu não fiz download, eu não vi se é... se não é, se é custodiada, se não é custodiada. A galera diz que não é custodiada, né? Mas diz aqui que vai permitir que o pessoal receba.
Então não sabemos se ela tá só criando uma wallet que fica custodiada nas mãos do Robin Hood, que poderia aí, sei lá, controlar as criptomoedas dos outros, inclusive ser roubado, né? Ou se realmente ela cria a chave privada na mão do usuário. Mas é interessante o modelo aqui. Interessante, principalmente porque o Robinhood vem de um app aí de investimento super centralizado, né? E vem dando aí os primeiros passos. É o primeiro passo. O primeiro passo foi permitir que as pessoas comprassem, né? Agora o segundo passo foi lançar uma wallet, que tá em beta ainda. Eu gostaria de ver. Eu gostaria de ver e saber se é custodiado ou não. Eu não tenho essa informação, dei uma procurada. Não achei. Não achei. Então quem investe aí, quem tem Robinhood, pode falar, tá? Ah, manda aí no chat, manda mensagem, manda sinal de fumaça. Tô muito interessado em saber. Aí, falando, né, de hacks que aconteceram ontem, eu falei dele, inclusive. Falei do hack aqui da Multichain, né? Olha só, um dos hackers retornou. Robinhood vende os dados dos big players, dos usuários para os big players. Porra, isso é chato, hein? Porra, isso é chato. É bem chato. Multichain. O hacker da Multichain retorna 322 ETH para as mãos da Multichain. O cara parece que entrou em contato aí, né? A Multichain, até o CEO veio a público falar: o nosso contrato de bridge precisa de uma função de pausa. Será que precisa de uma função de pausa? Não sei, né? Um freeze, um pausa, não tem, né? Bom, paciência. Não tem, beleza. Tá funcionando lá com o jogador drenando. Aí o que a Multichain fez? Eles mesmos começaram a fazer o papel do hacker e tentar drenar os recursos para mitigar o problemão. Começaram a drenar os recursos. Aí, um hacker, um ou mais hackers, bem intencionados, white hackers, começaram a ajudar a acelerar esse processo. Então, o que o cara fez? Ele drenou um monte de Ether das bridges. Entrou em contato com os caras e falou: vou retornar esse valor aí pra vocês, beleza? E começou a retornar os valores. Aí, o pessoal da Multichain deixou pra ele 62 Ether como bug bounty. Por ajudar, pô. Cara, a gente tá falando aqui, se os caras estavam roubando milhões e milhões e milhões. Olha as moedas aqui, ó. WTH, Peri, OMT, WBNB, Matic, Avax, tudo tava sendo drenado lá. E aí o cara ajudou, pegou os valores e falou: galera, tô te devolvendo aí, hein? Segurei comigo aqui, mas eu tô devolvendo. E aí fez um acordo com a Multichain e deixou pra ele aí 62 Ether de bounty, de recompensa, pela força que ele deu. É o equivalente a 137 mil dólares. Mil dólares. E aí o cara agradeceu, recebeu um agradecimento público aí do trampo que o cara fez, né? E não foi só ele não, teve mais, tá? Teve mais gente aí que trabalhou junto com eles e foi retornando, tem as transações aqui, ó. Falou: recebemos, obrigado pela honestidade e tal. Isso traz um pinguinho de esperança na humanidade, não traz? Difícil, né? É raro. Eles sabem onde está a vulnerabilidade, sabem qual é o contrato que está com o problema, só que eles anunciaram que falou assim: a gente não tem uma função de pausa, a gente não tem o que fazer. Então identificaram o problema e provavelmente pode ser que saia uma nova versão do smart contract. Já que eles conseguiram drenar com sucesso os valores, drenaram para eles, e tá perdido. Que tá perdido, né? Não vai ter o que fazer. Mas tem alguns caras que ajudaram a Multichain a drenar os valores, devolver os valores pra Multichain. Multichain também drenou os valores.
Agora, muito provavelmente, eles vão manter isso meio que parado, sem valor nenhum nesses fundos, nessas pontes, justamente para poder lançar um novo smart contract e subir os valores para o smart contract, que vai dar conta do resto. Mas por que não segurou mais tempo antes de devolver? Uai, Fábio. Porque não era do interesse do cara. O cara só queria não permitir que o hacker continuasse sacaneando. Porque dentro do universo de hackers, a gente separa muito bem os grupos entre os Black Hats e os White Hats. Tá? O hacker White Hat é o cara que trabalha com segurança da informação, que é bem intencionado e tá no lado da luz, não do lado das sombras. O cara falou, cara, a grana não é minha, posso dar uma força aqui porque eu posso, eu identifiquei, posso dar uma força e eu ajudo. Então, o que eles fizeram foi, assim, a multichain drenou os valores e estão rodando com eles. O hacker drenou o valor e mandou pra multichain, mandou pra galera da multichain. Não pôs de volta. Não devolveu na rede. Devolveu pro pessoal da multichain. O cara falou assim, cara, ajudei a drenar aqui, mas eu não quero ficar com essa grana não. Se vira vocês aí. Se viram vocês. E aí mandou não pra rede da multichain, mas mandou pra galera da multichain. Que aí eles vão se virar, aí eles vão fazer a correção, vão subir o smart contract e o fundo fica com eles, né? E o cara acabou ficando aí, um ficou com 50 Ether, outro ficou com 62 Ether e tal, e deixa com os caras lá. Ó, o cara podia pegar uma exchange sacana e distribuir aos pobres. Tem de todo tipo, cara. Tem hacker que hackeia e distribui. Tem hacker que hackeia e fica pra ele vai mandar pra Tornado Cash e mixa tudo imediatamente. Tem hacker que faz esse trampo aí, que são os caras que estão no mundo da segurança, da informação mesmo. A galera que tá trampando. É white hacker, cara, tem um monte, eu conheço vários. Eu e o Fábio trabalhamos como white hacking. Quantos anos? Juntos, né? E... putz, cara, eu, assim, aí vai dar... sei lá, vai da criação do cara, vai da caráter, personalidade, sei lá, cara. Eu nunca botei a mão em fundos que não eram meus. Se eu tive a oportunidade, eu notifiquei e ajudei o cara a corrigir o problema, cara. Putz, eu fiz isso um sem número de vezes. E vai de cada um, vai de cada um. Tem cara que acha que é a oportunidade de ficar rico. Eu já falei pra Miriam várias vezes aqui, olha só que trouxa que eu sou. Vamos continuar pobre. Ó lá, de novo. Cara, isso... nossa, cara. Assim, reclamo, mas eu tenho certos valores que eu não quero corromper. E vou continuar pobre, mas não vou corromper porque não é grana minha, saca? Não é meu. Os caras, tá todo mundo no mesmo barco. A gente tá todo mundo no mesmo barco. O cara que tá desenvolvendo... vamos falar multichain. O cara tá querendo fazer o melhor dele lá. E, pô, o Multichain faz um trampinho legal, saca? Assim como o Tor, como o Cosmos. Eu acho que interoperabilidade é super necessária. Mas as tecnologias não estão prontas. E vão passar por hacking. E não é... não é, os caras estão fazendo um trabalho legítimo de tentar montar pontes entre diversos blockchains. A Multichain tem 30 blockchains com eles lá. E aí... tem gente que deveria falar, cara, minha oportunidade de ficar rico. E vai ficar rico, ok pra ele. Eu não sei, cara, e pra mim não é assim. Eu ainda tenho o sonho de ficar rico pelo meu trampo. Que é sonho, né? É que isso não vai acontecer. É sonho, mas vai aí. Eu sei lá, um dia alguém vai olhar pras coisas que eu faço e vai falar, nossa, cara, realmente, você teve tanta visão lá atrás, tá batalhando aí, vale a pena. Mas... sei lá, cara, cada um. Também não condeno o cara que quis ficar rico, que viu como uma oportunidade de ficar rico na vida. Eu tenho um lance comigo que eu acredito muito em karma. Tenho meus valores. E realmente acredito que boas ações
são recompensadas. Pode não ser hoje, pode não ser amanhã, pode não ser nessa existência. Mas se eu puder me ficar bem com as coisas que eu faço e com os pensamentos que eu tenho, eu vou fazer o que eu acho melhor, saca? Aí, cara, pode falar o que você quiser. Eu fui escoteiro minha vida inteira. Então eu tenho valores que estão aqui dentro que eu prefiro manter, saca? Fui escoteiro. Não significa que ser escoteiro o cara é uma boa pessoa. Não, mas, cara, eu tenho aquilo. Eu acredito em certas coisas. Né? Assim, o Michael Clayton falou, essa é a maior riqueza, né? Ricos de honestidade e integridade. Eu acredito nesse tipo de fortuna. Eu tenho bons relacionamentos, construí ótimos relacionamentos. Eu tenho muita gente boa ao meu redor. E eu acho que esse tipo de coisa tem muito valor, saca? Tem muito valor. As pessoas que passaram pela minha vida e que continuam ao meu redor. Essa galera da comunidade do bloco que podia ser o caos como é na internet. A maioria das comunidades, olha o tanto de gente boa. Eu acho que isso é graças a um trabalho e bons valores, né, que a gente cultiva. Posso escorregar? Posso escorregar. Quero escorregar? Tô fazendo o máximo que eu posso para não escorregar. E quando eu tenho a oportunidade, eu penso. Acha que não fica um bichinho falando, mano, você teve acesso a milhões. E aí? Não fica o diabinho aqui, o diabo, se existir o diabo, né? Fica um pensamento e fala, cara, é a chance da sua vida. Mas vai o trouxa e devolve. Fiz isso várias vezes sem sequer receber bounty, cara. Só receber um... Ô, cara, valeu. Valeu a força. E ficou por isso mesmo, e beleza. Beleza, paciência. Vamos pra próxima, né? O que, que a alma escreveu aqui? O Jack, né? Pensa, é de 3 mil Ethers fresquinhos na sua frente a 4 mil dólares a unidade. Cara, eu vou te dizer que eu acho que já tive oportunidade maior que essa, tá, Jack? Já tive oportunidade maior que essa. E ao invés de pegar pra mim, eu ajudei a fechar a torneira. E beleza, né? A alma colocou ali, cara, teve um caso que passou por mim. Um youtuber especialista deixou sua passphrase exposta. E um seguidor dele resgatou os bitcoins e entrou em contato com ele pra devolver. Aí o cara ameaçou denunciar ele por roubo. O cara não queria que saísse nas notícias, mas o foco era elogiar o cara que salvou ele. Nossa, meu. É, puta, cara. Tenso, né? Tenso. Assim, caráter a gente tenta construir, valores, reputação, são coisas que a gente carrega com a gente. E é dose, é tenso. Nossa, mano. Que youtuber imbecil, né? Pô, cara, que youtuber imbecil. Aff, Maria, também é difícil. Desculpa aí, youtuber, eu não sei quem você é, mas você é um imbecil. Pô, cara. Custa lá, o cara te deu uma força, mano. O cara resgatou os valores lá. Paga um café pro cara, mano. Paga um café pro cara e beleza, segue a vida. O cara devolveu seus recursos, cara. Aí, é que a pessoa se auto-intitula especialista. Puta, mano, é foda também, né? Especialista em criptomoedas. Eu acho que agora, depois de 10 anos, depois de 10 anos da existência do Bitcoin, começa a existir os primeiros especialistas, né? Que é aquela história, são 10 mil horas pro cara se tornar especialista. Já tem especialista em metaverso, mano. Já tem pessoas no mercado se intitulando especialista em metaverso. Tá na dúvida? Joga Metaverse Expert no Twitter, no Google, no Grande Oráculo. Cara, eu convivi e foi muito engraçado, porque muitas vezes o pessoal ia me apresentar em eventos como especialista. Todas as vezes que eu pude bloquear e falar, galera, eu não sou especialista de nada, eu tô só estudando. E os caras se gabam, cara. Os caras se vendem até hoje. O cara que era especialista em criptomoedas e blockchain em 2015 é especialista em NFT e metaverso. Pode ter certeza.
Pode ter certeza, porque o cara é o especialista e eu sou tão contra esses rótulos. Eu luto tanto pra não me rotularem. Eu já falei várias vezes aqui no bloco. Não me rotula, cara. Eu não sou especialista de merda nenhuma. Eu sou um cara que curte estudar a parada das criptomoedas porque eu acredito que isso vai trazer nossa liberdade. Eu acho que as pessoas têm que ter Bitcoin não porque elas vão ficar milionárias, mas porque no futuro vai ser uma das poucas maneiras que a pessoa vai ter de exercer sua liberdade plenamente. Ter uns satoshizinhos pode ser qualquer quantia, cara, guardadinho aí numa wallet, pode fazer toda a diferença daqui a uns anos. Não porque você ficou milionário, mas porque você vai poder exercer sua liberdade e de repente você vai poder transacionar sem, principalmente por causa das CBDCs aí, sem ter que, sei lá, mostrar sua cara ou todo mundo te rastreando, te vendendo, te lançando ads e tudo. Saca? É por causa disso, cara. Eu falo, é por isso que eu sou pobre. Por isso que eu sou pobre. Tinha um especialista, se diz até, né, super especialista. O cara falava, nossa, ô Edilson, você é trouxa. O cara falou na minha cara. Você é trouxa, cara. Eu, pra dar palestra, eu só subo no palco se me pagarem pelo menos um Bitcoin. Há anos atrás, tá? O Bitcoin tava baratinho. Tava aí na casa de 800 dólar, 1000 dólar. Acho que não chegava a 2000 dólar ainda. O cara virou pra mim e eu sempre fazendo palestra de graça. Eu só cobrava pra dar aula pelo Blockchain Academy. Porque aí, pelo amor de Deus, né, cara? Fundou uma escola. Tá dando aula, né? Aí tá demais. Mas pra dar palestra, eu nunca recebi um centavo pra dar palestra. No máximo, pagaram minha viagem. Nada mais justo, né? Estão querendo que eu me desloque de avião. Aí também é demais, né? Mas eu nunca recebi um real pra dar palestra. E foram, sem brincadeira, centenas pra falar sobre. Nunca recebi nada. Aí os caras viram na minha cara, chegam na minha cara e falam assim, pô Edilson, você é trouxa, cara. Eu não subo no palco por menos de um Bitcoin. E você devia cobrar. Aí, teve um evento que eu não sabia, né? Tinha sido convidado pra falar. Eu ia falar como eu sempre fiz. E aí eu vi, cara, que chamaram esse maluco pra fazer a abertura. Eu falei, ah não, mano. Aí eu sou trouxa. Se eu for palestrar, se eu for participar do painel, eu sou trouxa. Porque, porra, se o cara só sobe no palco mediante pagamento, o cara tá sendo pago pra fazer a fala de abertura do evento. E aí eu vou lá. Aí eu sou trouxa. Aí eu não fui, né? Estão pagando caro e pra mim nada? Ou se o evento é aberto e tô pagando ninguém, beleza. Agora, se estão pagando caro e eu não... Aí significa que eles estão me chamando de trouxa mesmo, né? Aí, quer dizer, o mercado inteiro assumiu. O Edilson é trouxa. Conta aqui, esse mesmo grupo, tanto é que eles me tiravam de trouxa, porque de fato sou, eles armaram aí uma... Foi o seguinte, me ligaram e falaram, cara, tem um CEO de uma mineradora grande, tá passando pelo Brasil e tal, e ele queria bater um papo com algumas pessoas aqui. Você topa tomar um café com ele? Eu falei, lógico que topo. Né, vamos alinhar a agenda aqui, o cara tá em São Paulo, a gente vai tomar um café, beleza, vamos bater um papo com o cara, né? Fui bater um papo com o cara, beleza. Depois, chegou uma reclamação, e esse cara, do cara, que mandaram um invoice pra ele de 3.500 dólares por organizar a agenda e preparar as conversas. Mano, você queria me ver pá, maluco da vida? Nem me avisaram
Nem meu. Usaram do relacionamento. Usaram do relacionamento. Me chamaram pra bater um papo com o maluco. E depois eu descobri que cobraram 3.500... Mandaram pro cara um invoice de 3.500 doll por terem conseguido bate-papo comigo? A cara... Eu não tiro isso... Nunca tirei esse salário, cara. E aí... Mano, eu falei, caraca, então eu sou trouxa mesmo, porque tá todo mundo fazendo dinheiro em cima de mim aí, e os caras tão... E só eu não ganho? Ó, cara, eu falei, me pagasse um cafezinho, eu falasse, ô Ed, a gente te paga um café aí, cara. Mano, eu fiz questão de pagar a minha parte do bate-papo, cara, chegou lá o café, o cara, não, acho que eu pago. Eu falei, não, tá sussa, cara, eu pago aqui, ó. Dei nada disso. E, porra, mano... Mesmo grupo. Aí eu nunca mais, né? Aí eu comecei a me afastar. Comecei a me afastar, assim. Isso foi em 2017. Eu falei, cara, mano. Os caras falam que eu sou trouxa, eu sou mesmo. Né? Assim, eu continuo, óbvio que eu continuei. Dei muita palestra. Em 2019, a Original Mai fez 60 eventos. Participou de 60 eventos, mais de um evento por semana que a gente fez como empresa, né? Todos, aí não fui eu sozinho, óbvio. Mas, cara, até aula no Superior de Magistratura a gente deu para ajudar a falar sobre blockchain, criptomoedas, como que funcionam as transações e tal, no Superior de Magistratura em São Paulo. Porque uma hora os juízes iam julgar, né? Uma hora os juízes iam julgar. Então, melhor que o juiz julgue sabendo... do que sem saber, né? Porque os caras não entendem nada de criptomoeda, não entendem de blockchain, chega pra eles, os caras acham que tudo relacionado a blockchain e criptomoedas é scam. Eles não manjam. E aí a gente foi lá, cara. A gente foi lá, a gente fez eventos, viajei o Brasil. Não, 2019 eu já tava aqui, não. Foi 2018. 2018, 2017, 2016. Quando eu tava no Brasil, cara, eu viajei o Brasil inteiro dando palestra, né? No 2019, a Miriam foi dar aula no Superior de Magistratura. A Miriam que foi. Né? Eu já tava por aqui. E assim que eu cheguei no Brasil em 2019, que foi a última vez que eu pus o pé no Brasil, cara, eu pus o pé no Brasil, fui dar palestra no Bradesco, por exemplo. Então eu... Putz, cara. Ah, vamos falar. Ed, é pra falar, não sei o quê. Ah, e outras, cara. Putz, muita coisa, muito evento patrocinado por token, por scam, por pirâmide, assim. Aí eu fui ficando meio pá, aí... Sabe, você tem que chegar no evento. É muito chato isso. O que eu comecei a fazer, que é chato pra caramba? Comecei a chegar nos eventos e falar... Oh, você fala, falo. Quem que tá no painel? Quem que tá patrocinando? Ô, cara, puta coisa chata, você tem que começar a olhar quem que tá no painel com você, porque tem uma porrada de canalha, safado aí, que eu não sento pra falar. Não vou participar do mesmo evento que o cara. Não vou participar. Se o cara tá no evento falando, fala, cara, quem sou eu? Quem sou eu? Fala o cara, né? Fala o cara. E aí eu comecei a negar um monte de... Nesses dois últimos anos, principalmente, comecei a negar muito evento, muita fala e tal... Principalmente por causa dos outros. Depois de ser feito de trouxa, né? Depois de ser trouxa e isso ser comprovado no mercado. Aí eu comecei a olhar, falar, cara, pô, é token, pirâmide, um monte de lixo patrocinando o evento. Atlas, né? Nossa, cara. Nossa, nem lembra, né? Coisas da Atlas, coisas da Negocie Coins, eventos maravilhindos e queriam estar próximo e se aproximar do nome e tal. Comecei a negar. Aí você começa a ver os caras golpista. É, fazendo pitch, levando concurso de pitch. Golpista, cara safado fazendo. Aí, pô, cara, participa desse pitch competition aqui, apresenta Original Mai e tal. Quem que tá? Ah, tal. Fala, não, cara, tô fora. E aí o pessoal fala, mas o Ed não aparece mais. Ah, mano, pelo amor de Deus, né? Pelo amor de Deus.
Atlas era open source. Olha só os caras já lastrando, né? É, pois é, pois é. Bom, mas é isso, galera. É, vamos continuar aqui, ó. Essa aqui, eu trouxe essa notícia. Ela não é relevante. Não é uma notícia relevante. Mas é uma notícia meme. É uma notícia meme, né? O cara tá processando a FTX porque eles estão roubando o mascote. Roubando o mascote do Jack in the Box. Eu vou deixar pra vocês falarem aí. Eu vou deixar pra vocês falarem aí. Tá? O Rodrigo, não é quinta treta, mas lavar de roupa suja não faz mal a ninguém. Segue o jogo, pois. Deixa passado pra passado, né? Deixa lá. Então, é o seguinte. Essa imagem que está na sua tela não é o Jack in the Box, mas é um cara com uma cabeça de lua. E é o mascote da FTX. E esse é o Jack in the Box. Tem semelhança? Ô, FTX, tua equipe de marketing design aí tá dando as comidas de bola, mano. Caceta, não basta se apropriar de milhões de dólares dos caras aí na sacanagem. Tu vem falar que teu mascote é diferente, mano. É véia, né? É velho, Jack in the Box. Mas, putz, cara. Aí os caras ficaram pá, né? Os caras ficaram pá, foram lá encher o saco da FTX, chegaram num acordo. Então, fizeram um acordo e tal. E a treta tá encerrada. Mas, não é ingenuidade da FTX, né, cara? Eu não sei. Mano, é caracas, né? Mas tá aí pra deixar mais suave as tretas, né? Não é relevante pra gente, mas pô, FTX, tô a vergonha, cara. Ô, marketing da FTX, alô aí, pô, mano, tenta falar que era filho do boneco, né? Dos caras, ó, nasceu o filho do... Ih, beleza, cara. Vai lá, faz o acordo antes. Acha que ninguém... Sério, FTX? Ou equipe de marketing design da FTX? Sério que vocês acharam que ninguém ia achar que era semelhante? É, podia fazer DNA no ratinho, né? Vai no ratinho fazer DNA. Fala, pô, cara. Ô, zoou, né? Zoou. Aí os caras vieram pra cima, né? Ou os caras puseram propaganda... Cara. Os caras puseram propaganda na TV. Não é tipo só pôs num sitezinho, mandaram no mailing. Os caras puseram propaganda na TV, cara. Onde mais? Eu tinha lido aqui. Teve propaganda na TV, teve show, teve... Cara, apareceu numa pá de lugar esse troço aí. Não sei, cara. Não sei onde puseram, mas parece que foi pra TV, cara. Foi pra propaganda na TV que os caras puseram esse negócio, esse cara aí. Esse mascote. Aí deu treta, né? É meu, que eu que fiz e não sei o quê. E aí vai, né? Uma franquia de lanches, né? Fast food. Pois é, véia. Ela, o Tuco, olha lá, tentaram o famoso copia, mas não deixa na cara. Não significa que qualquer bola na cabeça com olho redondo e boca curvilínea é do Jack in the Box, mas, cara... Porra, mano. Vamos combinar que, assim... Ah, mas o nariz é diferente, né? Mas o nariz é diferente. Caramba, né, mano? Miriam mandou muito bem aí, ó. Se tivessem usado o cabelo do CEO da FTX, talvez não tivesse dado a treta.
né? Põe o cabelo dele aí que tá beleza, né? Me sigam pra mais dicas de design. Ah, meu Deus, os caras... Ô, oh, FTX. Mano, puseram... Ó, ó lá, ó, ó aqui, ó. Achei, achei, tá, pô, tava na cara. O Moon Man... Foi pra comercial de TV... E na liga, na maior... No Major de Baseball. No Major de Baseball. Os caras falaram... Ó, ah, vamos fazer, mas não vamos mostrar pra ninguém, né? Vamos pôr um comercial na TV americana e põe no Major de Baseball. Ninguém joga beisebol nos Estados Unidos. O que é o beisebol nos Estados Unidos? Ninguém vai ver, tá suave, leve, tá tranquilo. Galera, ninguém vai perceber. Ninguém vai perceber, tá sussa. Né? E puseram propaganda na TV e no Major de Baseball. Mano, os caras têm... Nossa, mano, viagem. Nossa, viagem. Por falar em TV, né, aqui fazendo o link, Jim Cramer aparece muito falando na CNBC, né, um canal gigantesco, gigantesco. E ele fala de vez em quando umas groselhas sem tamanho e ele teve o dom de mandar a seguinte. Ô galera, fica esperto com Doge, hein, é um security, aí pronto, mano. Vai ser regulado. Olha, olha o tempo de TV, de tweet, de TV e espaço na vida que o cara perde. Que o cara perde. Pra falar asneira. Os caras se esforçam, cara. Os caras não... Os caras se esforçam. Primeiro, vamos separar por partes? Vamos separar por partes? Vamos separar por partes? Doge. O cara veio perder um tempinho na vida dele para falar de Doge. Uma meme coin. Uma meme coin que só voltou à vida por causa do Elon Musk que notou ela. Né? Vamos falar sério. Doge. Segundo. É um security. Pronto. Pra mim, o cara mandar uma dessa... Primeiro que já mostra, prova que conhecimento é tendendo a zero. Se bobear, o cara tem que cavar um pouquinho ainda pra achar conhecimento sobre criptomoedas. Então, primeiro, vamos falar de Doge? Ah, vai se lascar. Perder seu tempo pra discutir Doge, você tá de brincadeira. Segundo, conseguir encaixar a Doge numa caixa em que isso poderia ser um security, pelo amor de Deus, cara, se Doge for considerada security, acabou o universo cripto. Acabou. Acabou. Doge surgiu da comunidade de maneira descentralizada. Não dependeu de ninguém fazer propaganda pro negócio valorizar, porque ela é tosca por si só, ela conseguiu essa façanha por conta própria, né? Não, não, ela não passa no Howey Test de maneira alguma. Ele não sabe nem o que é Doge, nem o que é Security. Pelo jeito, né? E é um dos maiores comentaristas de economia que os Estados Unidos têm. Ó quem veio falar com ele aqui, falou, bro, por favor, aprende como o blockchain funciona, Shibetoshi Nakamoto, vocês já viram que o fundador da Doge, ele se afastou da Doge, mas ele não tá longe do meme, onde tem meme tem Shibetoshi Nakamoto, cara, onde tem meme tem Shibetoshi Nakamoto. Ô cara... Ela é pública, tá num blockchain público, é distribuída esse transação. Cara, não tem como. Não tem como. Ele até brinca aqui e fala, cara, funciona como Bitcoin, 99,5% do código é Bitcoin. O que os caras fizeram pra lançar a Doge, eles mudaram as quantidades, tempo de bloco e nome. Basicamente, os caras entraram no código e trocaram algumas coisas lá e lançaram. E essa porcaria pegou.
É muito. Aí, obviamente, o cara conseguiu. Se ele queria engajamento, ele conseguiu. Ele conseguiu engajamento, né? Aí os caras começam a fazer piada, né? Odinho, a gente precisa da SC pra ver quantas Doge tem em circulação. Aí vem de PC, não é só olhar lá quantas Doge estão criadas, emitidas. Que o cara ainda mandou, o cara teve o dom de falar, ô, tem muito risco aí a criação de 1.700 Doge por dia. Como se isso importasse, cara. Tipo, é meme, mano. É um meme. Eu vou fazer um meme. Eu vou criar uma moeda meme pra tentar estourar o número de... a quantidade de casas que o inteiro pode ter. Vamos fazer uma... Vamos clonar a Doge. Se é pra fazer, vamos clonar a Doge. E ao invés dos 1.7, eu não lembro quanto é. Aqui no post eles até falam. Em algum lugar. Obviamente eu vou... 14... Ah, não, tá aqui, ó. 14 é nem 1.7, é 14 milhão de Doge por dia. 14 milhões de Doge por dia. Vamos fazer uma que vai fazer a quantidade de existente de Shiba. Só que por dia. Por dia. A quantidade da Shiba, total da Shiba. Só que vai emitir isso por dia. Não sei se importasse, cara. É só olhar no blockchain e ver qual a emissão e acabou, cara. Tá lá no código. É, puta, mano, é cada uma. Cada uma. Mas o cara conseguiu o engajamento que ele queria, né? Se ele queria engajamento, teve aqui, ó, 2.035 likes, 277 retweets puros e 489 quote tweets. Muitos deles fazendo meme com a pataquada que o cara veio falar, né? Vamos chamar a polícia aí, cara. Como que pode emitir 1.700 Shiba, Doge? É isso aí, Welber. Vamos fazer uma 10E256 tokens por dia. Vamos fazer uma 21E256 tokens por dia. Vamos chamar ela de SecCoin. Vamos chamar de SecCoin. Falar que é a moeda da SC pra ser regulada. Aí, com a cara da Doge. Com a cara da Matrona. Da Memetrona. Não, é sacanagem pôr a cara da Memetrona. É muito bullying. Alguém faz uma caricatura da Memetrona. Pronto, pra não dizer que é ela. Ah, é esse cara. Brincadeira, né? Com a cara da os olhos da Melania. A visão da Melania. Podia ser a visão da Melania. Pode ser. Aí, ó, os caras lastrando. Não vem com Shiba Ed, não. Tem nada de Shiba Ed, não. Alastra não aí, chat. Aí já é demais, né? Elon Musk também veio ao tweet do Twitter. Mas ele tweetou sobre um lançamento do Twitter, que se chama Twitter Blue. Na verdade, são duas coisas que o Twitter está lançando. Duas coisas, tá? Uma é a verificação de NFTs. Porque, aparentemente, pro Twitter, é um problema muito grande as pessoas colocarem imagens de NFTs dos outros como avatar. Parece que isso é um problema seríssimo para a humanidade, inclusive. Né, causa impacto na humanidade. As pessoas usarem imagens de NFTs como avatar. E tem cara até que usa imagem do Naruto como avatar. Olha só que perigo. Que perigo. Tem gente que usa Naruto. Né? Conheço. Né? Tem gente que usa aí de personagem de videogame. Imagina. Que perigo para a identificação das pessoas. Então, o Twitter, a gente já tinha visto que isso já foi anunciado há um tempão, não é notícia nova, mas agora tá entrando em funcionamento. É uma maneira de verificar e mostrar um dos seus NFTs como avatar. Então ele meio que abre a sua wallet
bate lá na OpenSea, vê quais os NFTs que tem na sua conta e mostra aí você poder colocar um NFT seu como imagem. E aí ela fica como imagem validada. Vai ter um tipo um checkmark para mostrar que você é o dono daquele NFT e não é outra pessoa que tá usando o NFT. A imagem do NFT. Porque isso tem um grau de importância muito grande, saca? Tem um grau de importância muito grande na vida das pessoas. Aí eu vou falar da treta porque a treta foi legal. Veio o Elon Musk e falou, isso é chato, cara. Pô, puta. Porque ele fez um tweet na sequência falando, ó. Pô, o Twitter tá gastando mó grana com, né, recursos de engenharia aí. Com esse tipo de... com essa bullshitagem. Enquanto os crypto scammers estão, cara, toda coisa que você escreve, os caras vão lá e botam um scamzinho, faz um tweet em cima do seu tweet. Oh, isso acontece com todo mundo. Vê aí, ó. Principalmente as empresas, né? Live Coins, Original My. Cara, não pode fazer um tweet que... cara, os bots vêm pra cima, assim, tudo oferecendo airdrop, NFT de graça. É uma zona. E o Twitter, ao invés de combater o scam, o spam, o golpe, não, né? O que é mais importante? É mais importante garantir que o dono do NFT seja verificado. Insta, mesma coisa, né, Alma? Putz, é um saco, cara. É chato demais. É chato demais, né? Aí o Elon Musk foi e escreveu, né? Escreveu lá, pô, isso é... Aí os caras já vieram, mano. A galera veio, mas desceu o sarrafo no Elon Musk. Cara, você literalmente botou seus times na Tesla pra aceitar pagamento com moeda de cachorro, cara. Quem é você pra meter o bedelho aqui? Olha como tudo que vai e volta. Olha tudo como que vai e volta. É bumerangue mesmo, né? É bumerangue. Tome, tome. Mas não foi nem esse o tweet que me chamou a atenção. Teve uma outra, cara. Putz, teve uma outra também que foi outra porrada. Falou, cara, você fica... está falando sobre gastar recursos de engenharia, o cara que disse que tá ajudando a Doge a ser uma moeda melhor. Foi uma nessa pegada, assim. Foi suave nessa, né? Uma suave nessa. Ah, mano, eu sou chato, né, o Almar? Eu sou tipo um ancião, um eremita desses que quer viver numa caverna e não deixam. E aí, cara, aí tira da caverna e fala, não, vem ver isso aqui. Você fala, mano, me deixa, não quero falar com ninguém, quero ficar na minha aqui. E aí pega esses velhos chato, ancião, imagina como vai ser meu futuro. Né, já sou velho chato agora, imagina o futuro. Aí eu vejo essas coisas, eu pego a pipoca, né? Aí eu falo, ah, tá bom, vai, se é pra ver, dá a pipoca aqui, ó, vai, deixa eu ver. Né? Abração, Felício, valeu. Mas, cara, assim, se tem uma coisa que o Twitter pra mim foi feita, é pra você assistir a treta em cima de treta. Eu sou muito ruim, cara. Eu não sou o tipo de cara que fica escrevendo em tudo que é post dos outros pra ficar pedindo biscoito, sabe? Até que eu mal escrevo. Eu mal anuncio minhas coisas, né? E não fico lá antes nos Twitter dos outros lá falando merda. Porque isso acontece, cara. Ainda mais no Twitter. O Twitter foi feito pras pessoas darem rage no que os outros escrevem. Não é pra isso que serve o Twitter, eu aprendi assim, que o Twitter é pra dar rage, né? Como eu não dou rage em ninguém, eu fico na minha. Né? Pois é. Então o Twitter lança aí não só
a verificação aí dos NFTs, mas um negócio aí de chamar Twitter Blue, que é uma forma de monetizar. Uma forma de monetizar. Esse Twitter Blue, ele tá disponível aí pros canadenses e pros americanos. Apareceu nas contas dos outros. Deixa eu ver se consertaram. Consertaram, tiraram. Tinha Twitter Blue aqui na minha conta, tá? Tinha Twitter Blue na minha... Até ainda tem, ó. Aí você clica em Twitter Blue... Ah, tá caindo. Tá quebrado. Os caras fizeram uma cagada tão grande que os caras quebraram. Era pra ser só lá pros caras lá. E aí resolveu aparecer na minha conta, na conta de uma porrada de gente. E tá quebrado pros outros. Aí fica dando erro. Se você abrir o console do... Cara, você fica desesperado se você abrir o Inspect com o tanto de erro que dá o site do Twitter, cara. E esse Twitter Blue, aí esse negócio, ele faz uma chamada lá pra uma página que nem existe. Aqui, ó. Esse retorno aqui... Eu tô abrindo aqui tudo na tela de vocês. Mas ele aponta pra um endpoint interno que nem existe. E aí vem a parte engraçada, né? Que a gente... Vou mostrar só, porque, né, não pega nada. Esse REST ID que eu coloquei aí, prod e um hash, normalmente os sistemas fazem esse hash ser aleatório, ele é criado para sua sessão. Então quando você se loga, ele cria meio que um identificador para sua sessão e maqueia os endereços internos do site, né? Muitos sites grandes usam isso como uma maneira de tentar evitar que as pessoas ganhem informação sobre quais são seus endpoints, quais são seus serviços, como funciona internamente e tal, né? E aí, o Twitter fez uma cagada gigante de lançar errado pra galera e expor informação que é hard-coded, cara. Isso aqui não é aleatório, não é um hash de sessão. Isso aqui é literalmente o endereço interno do endpoint dos caras. Que vergonha, né? Obviamente isso aqui vai ser explorado por hackers que observem aí outros JS que estão disponíveis, tal, né? Por exemplo, sei lá, aqui é o token de sessão. Vamos pegar outra coisa aqui interessante. Eu tinha visto que era das hashtags, cara. Os caras aqui, ó. Essa hash flags, ela é ótima. Esse endpoint aqui, eu não sabia que existia. É porque eu fui olhar ontem, né? Aí eu comecei a olhar o que o Twitter tá fazendo de cagada. Porque como tá dando erro, a gente sabe no mundo da segurança da informação, quando gera erro, normalmente ela expõe informação interna. E aí o especialista em segurança da informação vai trabalhar em cima do erro para tentar ganhar conhecimento sobre a infraestrutura interna e poder explorar ganhar acesso, né? Ele vai ganhando espaço por espaço. É como resolvendo um puzzle, que você resolveu o primeiro problema e aí você descobriu uma palavra-chave que te leva para a próxima casa. Aí você vai para lá, você tenta descobrir as coisas daquela próxima casa e vai mapeando. E aí, ó, por exemplo, eu não sabia, eu nunca tinha parado pra olhar internamente o que tem aí no Twitter, né? Todas as hashtags, todas as hashtags dos trending topics atuais que estão bombando no Twitter, ele entrega pra você num endpoint, cara. Se você chamar esse link twitter.com/api1.1hashflags.json, você vem de presente para você simplesmente todas as hashtags em todos os países deste planeta e metaversos que estão rolando, que estão disponíveis. Então, se você quer fazer um post, aí, ó, aviso a quem quer fazer spam, hein?
Quem quer fazer spam? O cara que quer fazer spam do bom, do bom. Ele lê todas as hashtags que estão bombando. Se ele quer que o tweet dele tenha exposição, ele vai lá e mete as tweet nas hashtags, cara. Já que ele sabe os assuntos que estão bombando no Twitter a partir de agora, ele só precisa chamar a hashtag e ver quais os tweets que estão usando. E pôr um tweet com essas hashtags aí que o tweet dele vai ganhar engajamento, cara. Vai ter visibilidade. Olha só que coisa. Oh, Twitter te dando isso de presente, de presente. E foi descobrir por acaso, assim. Fui lá olhar e falei, nossa, Twitter, é sério que você faz isso pra gente? Ó, em japonês, em coreano, em chinês, em árabe. Tem árabe também, tem algum lugar aqui que tem árabe. Ó, tem em... Eu não sei, cara, isso aqui é árabe ou se isso é indiano, sei lá. Mas tem aqui, ó, uns, ó, isso aqui em sânscrito, cara. Sânscrito não, né? Cara, tem uma porrada de coisa aí, ó. Russo. E tá aí, ó, todas as hashtags que estão sendo utilizadas. Como acessar essas informações no Twitter? Aqui, ó. Acesse essa... acesse o link desse QR Code. Presente, hein? Tá aberto. Mano, é por isso que a galera faz spam a rodo, cara. É por isso que é mó fácil. É mó fácil, cara. Alguém que viu isso aqui antes tá só usando. O cara sabe todas as hashtags que estão lançadas no planeta. Tem até a data em que ela expira, hein? A data em que a hashtag começou e a data em que a hashtag vai sair do Trend Topics. Você sabe até quais hashtags são novas e quais hashtags já estão ficando velhas. Até isso. Ele te dá de presente até uma imagem. Vamos pegar uma aí, ó. O que, que é essa aqui, ó? Sei lá o que, que é essa imagem. Vamos abrir. Tomara que não seja o foguetão do Bezos. Ah, é um bonequinho aí, ó. É, ele te dá uma imagem também da hashtag aí de presente pra você. Pois é. Pois é. Ah, mas só isso? Não, tem uma outra que eu achei fantástica aqui. Mas eu não vou achar, eu não sei se eu vou conseguir achar agora. Aqui, acho que é essa aqui. Não, não é essa. Deixa eu só, tô só checando se é a que eu queria mostrar mesmo ou não. Não, essa aqui é a minha lista, são os tweets que estão relacionados a mim e tal. Tem uma aqui, em alguma delas, que eu vi ontem, que ela fica listando todas as interações com um tweet. Ela pega todos os eventos de um tweet em específico. Eu não vou... É bastante coisa, eu não vou perder tempo com isso agora, porque nem... Mas é isso aí, galera. Tá aí, quem quiser achar, tem uma aí que mostra os eventos. Então tem um tweet. Você quer monitorar todo mundo que tá interagindo? É a própria API do Twitter. Tá disponível pros clientes usarem, a API pública deles, pros clientes e pros spammers. É isso, criador Z. Eu não sabia que tinha. Eu achei interessante só. Podia ser autenticada, não podia? Pra ter tanta informação assim, ó. Oh, essa, eu tenho certeza que essa lista de trending topics, ela é muito mais usada pra spam do que pra usos bacanas. Mas eu tenho certeza. Certeza. Tem um monte de post que os coreanos ficam postando lá, foto do BTS. Essa API que os caras usam, cara. Idealmente, que ela fosse autenticada, inclusive pra você identificar abuso, né? Mas não. Tá lá de presente pra vocês, ela é aberta, não autenticada. Quem quiser, tá lá, presente, presente. É que eu não sabia que tinha. Eu não sabia que tinha. E achei fantástico o Twitter dar esse presente. Porque o que acontece? A gente fala, pô, o Twitter, ao invés de ficar fazendo esse monte de besteira, ao invés de gastar um pouquinho de recurso pra ajudar a prevenir spam, será que tornar a API que tem todas as trending
hashtags do planeta acontecendo. Será que tornar ela autenticada não seria um pequeno passo para ajudar a mitigar o spam? Né? Será que... Ô, cara, na boa, né? Autentica essa parada. Não é à toa que tem tanto spam. Não é à toa. Tem spam porque os caras liberam a lista de todo... Fácil assim, ó. Todas as hashtags. É por isso que tem spam pra caceta no Twitter, cara. Deixa a parada dessa pública. Não precisava ser, né? Tá aí um passo aí simplinho aí, meu. Simplinho. Red banido do Twitter, né? Tinha criadores, eu lembro. Eu lembro dessa API. Eu cheguei a usar essa API para monitorar. Eu fiz um sistema de machine learning no lançamento do Hobbit. No lançamento do filme Hobbit. Que ele teve lançamento simultâneo em diversos países. Só que o lançamento simultâneo foi pela hora. E não simultâneo. Então o que aconteceu? A gente foi na pré-estreia. Assistiu a pré-estreia. Quando eu cheguei em casa, os americanos não tinham assistido ainda. Alguns americanos lá. E os caras estavam discutindo. E tinha galera na Europa que não tinha assistido. Eu não lembro qual foi a treta. Não, na Europa já tinha sido. Isso, americano não tinha assistido. E aí a galera ficou maluca. Porque, meu, os brasileiros entraram... Eu cheguei em casa, porque eu fiquei meio com opinião meio dividida. Se eu gostei ou não gostei. Teve coisas que eu não gostei. E teve coisas que eu gostei. E eu fiquei na dúvida se eram só as vozes da minha cabeça ou se mais pessoas compartilhavam do mesmo sentimento que eu. Pra onde? Cheguei em casa, fui pro Twitter, né? E descobrimos que os americanos não tinham visto ainda. E estavam putaços porque os brasileiros destruíram de dar spoiler. E começaram a fazer as paradas em inglês. Né? Aí beleza, aí os americanos assistiram, aí veio aquela enxurrada de tweet, só que era muito tweet e não dava tempo de separar os tweets pra eu saber se a galera gostava ou se a galera tinha detestado. Tava muito bipolar a briga e tava muita treta e a timeline tava louca, cara, não dava tempo. Aí o que que eu fiz? Eu desenvolvi um módulo pro PHP, por causa disso foi quando eu fui mexer com machine learning. É, fiz um projeto de análise de sentimentos, utilizando Twitter, para saber o sentimento da pessoa em relação a determinado tópico, né? Então eu peguei umas bibliotecas de regressão linear, que era tudo em C, portei ela pra PHP, criei um módulo PHP, tá no meu GitHub, essa parada, todo open source lá, tá tudo no meu GitHub lá, né? Criei e tal, pra conseguir descobrir, mapeando, pegando os tweets, alto volume de tweet, se a galera tava curtindo ou detestando, né? Tive uma taxa altíssima lá. Sobre o projeto. Até mandei pro Twitter o projeto lá como open source pros caras, né? E aí fiz esse projetinho lá, meu. Pra você ficar na dúvida, você fica fazendo o protocolo de análise de sentimentos no Twitter. Pois é. Pois é. Né? É coisa de bots, né? Eu sou muito fã de Senhor dos Anéis. Eu li os livros em português, li os livros em inglês, do lançamento, tá? Não tinha filme nem nada. Livro dos mapas, li Hobbit, Silmarillion, os Pockets. Putz, cara, eu sou muito fã de Tolkien, assim. Jogava RPG, eu mestrava RPG e tal. Então, nerdola. Nerdola total, né? E quando o filme veio, cara, eu assisti os filmes, eu sabia todas as falas. Eu tava com um brother do lado, o cara falava, mano, para de falar, velho.
Porque, como os caras estavam falando as falas em cima, eu conheci as falas de cor e salteado. Eu li várias vezes todos os livros, em português, em inglês, tudo, cara. Eu vivia o mundo de Tolkien, né? Dentro do metaverso, daquele metaverso. Aí, cara, eu era muito viciado. Então, quando lançou Hobbit, é óbvio que eu fui assistir, assim. E fiquei com um sentimento muito estranho. Eram muitos sentimentos dentro de mim, né? Eu queria saber o que as pessoas estavam achando. Aí eu fui fazer um sistema de pra análise de sentimentos de Twitter, do Twitter. Especificamente do Twitter. Que era muito difícil, porque era 140 caracteres ainda na época, né? Pequenininho. Ah, cara, é... Bom, coisas da vida, né? Então, Twitter lança aí, deixando os bugs de lado. Então ele lança e vai fazer o mapeamento aí, conexão aí com plataforma como OpenSea e tal. Eles fizeram até um videozinho, ó. Vamos ver o vídeo? E aí você vai pagar um fizinho aí, o Twitter Blue vai ser pago, né? Vai ser pago e vão usar. É que eu acho que é legal, mas acho também que pode ser uma tremenda besteira. É besteira, mas sei lá, os caras estão no hype, né? Tá no hype aí dos NFTs. Eu acho que é mais uma questão aí de hype do que... Por que pago? Boa pergunta. Sabe, eu acho que eu tenho uma resposta, profecia mística. É o seguinte, se eles estão fazendo um negócio que vai para beneficiar uma pequena elite que gasta, que curte gastar milhares ou milhões de dólares num NFT de um macaco entediado, de um CryptoPunk e tal... Por que eles não podem tentar ganhar dinheiro em cima desses caras de alguma maneira? Eu acho que é mais por isso. A galera compra NFT barato também, mas assim, a galera tá... Essa que é a questão. Eles estão fazendo uma coisa que é essencialmente pra galera que tá gastando dinheiro com NFT. Como assim... A gente já viu aqui no Morning Crypto, só 17% de todas as wallets do Ethereum guardam com elas 80% de todos os NFTs. Então eles estão fazendo uma coisa que é para uma minoria. Para uma minoria. Não é para a maioria. É para uma minoria endinheirada. E aí os caras falam, ah, então beleza, você é endinheirado, você quer... Vou mostrar, ó, o NFT é caro, eu tenho, eu comprei, é pra ostentação. É pra ostentação, é puramente pra ostentação. Então, se é uma ferramenta pra galera que curte uma ostentação e que quer ostentar, vai paga. Né? É, por isso. E aí, os caras que paguem. Quem quiser, né? Quem quiser ostentar o seu NFT validado aí. Validado. Ah, isso aqui foi... Isso aqui nem era pra estar na pauta. Mas é falando aí da queda que aconteceu com o Bitcoin, né? O Bitcoin passou pra baixo aí. Outras exchanges, né? Muitas exchanges centralizadas perderam muito volume. A galera tá... Nossa, cara.
Os longs, a galera tava alongado horrores nas bitmex da vida e saiu dando stop em todo mundo. É liquid, né? Galera perdendo aí no cassinão e tal. Horrores. Mas é que o Bitcoin passou hoje para chegou a bater 38. 38K. E deixou uma galera horrorizada. E aí puxou os stops, veio aí batendo stop de todo mundo aí, foi para baixo, né? A galera que apostou muito para cima aí. Pegou, levou e vai, pode ser que leve mais, né? E aí pôs o Bitcoin em promoção pra galera. E queria compartilhar com vocês aqui, não é a Watch Party, que eu já vi que a Watch Party hoje já lascou, né? Eu vou dar um pulo aqui pra Watch Party. Mas eu achei um vídeo, ele tem 2 minutos e é muito legal. É o Vitalik falando do Ethereum em 2014. O que viria a ser o Ethereum? Isso é legal, né? Parece que é só áudio dele, mas aí eles animaram. Como era só áudio, eles fizeram uma historinha animada mostrando o Vitalik. E eu queria compartilhar com vocês porque eu achei bem legal o comecinho. Eu não assisti tudo pra poder assistir com vocês. Vamos ver o que o Vitalik fala aqui. I first heard about Bitcoin in March 2011. So the first time I heard about it, actually my dad told me, he just found out about it. He told me, hey, look, it's a decentralized currency thing. And I actually discarded it for the first time because I thought this is something that has no intrinsic value. Why would it ever become valuable? Why would it ever become valuable? But then I heard about it again after a few weeks, and so I thought, you know, this might be something actually serious and worth getting into. So I went online on the Bitcoin Talk forums, and I tried to figure out, you know, what are some ways I can actually earn some Bitcoins. So I started writing articles for this website called Bitcoin Weekly. They were paying me 5 Bitcoins an article, which was actually $4 back then. My first ever job, paid about $1 an hour, earned 20 Bitcoins, spent 8.5 of them on a t-shirt, and then it just kept on going from there. Mihail Isia contacted me in about September 2011. He said, oh, hey, I'm founding a magazine. Do you want to become a writer for us? And so, you know, I became a co-founder for Bitcoin Magazine. In 2013, I left university to travel around and work on Bitcoin projects full time. So I went to the US, to Europe, Spain, Italy, Israel. Eventually, I got into this more interesting area of Bitcoin that people are calling cryptocurrency 2.0, which is basically to look at the cryptocurrency, the blockchain technology, and to use it for more than just Bitcoin, the currency, or more than just money. Looking at all these protocols with many different features, and I was thinking, how do you generalize them? How do you make something that allows you much more freedom without making an overcomplicated protocol? So I came up with this idea of having a blockchain with a built-in programming language, and that's basically what Ethereum is. Legal, né? Não é bacana, cara? É muito boa. Eu achei muito legal. Eu queria compartilhar com vocês porque passou na minha timeline e achei demais, cara. Tinha que estar aqui. Pra quem quiser assistir, tá aí o link. Pera aí. The following is a conversation with Vitalik Buterin. His second time on the podcast. Para. Não quero ser não, tio. Aqui, ó. QR Code na tela, que aparece e desaparece por algum motivo do além. Fica aí. Ficou. QR Code na tela. Filho, fizeram uma maneira descentralizada. Ah, não tem como. Cara, é a mesma coisa, cara, que aconteceu comigo. Ah, fizeram uma moeda descentralizada que ninguém pode copiar. Eu falei, mentira. Aí que eu fui ver. Só que eu fui em 2011, né? E aí eu fui ver como que era esse Bitcoin. E fiquei pasmo com o que eu vi, né? Vitalik veio de antes, cara. Uma criança escrevendo, cara, ganhando $1 por hora lá no trampo dele,
e escrevendo, ganhando 6 bitcoins por artigo na Bitcoin Magazine. Olha só. E aí veio com a ideia, cara. Porque naquele momento, naquele contexto, começou a aparecer um monte de coisa no ecossistema do Bitcoin. Que era o que a gente falava de Bitcoin 2.0, né? E essas coisas ao redor tinha Colored Coins, tinham tokens, tinham, cara, um monte de coisa, sidechains, outros usos que começaram a aparecer. E aí o Vitalik falou, cara, e se botar tudo isso num protocolo só? É exatamente o que ele falou. E eu venho falando isso há um montão de tempo, é exatamente o que ele falou aqui, ó. E a gente botar tudo isso num protocolo só? Né? E aí, tá lá. Temos Ethereum. Tá pronto? Não. Ele sabia o que tava fazendo? Provavelmente não. Né? Mas lançou o paper, a galera gostou da ideia, fundiou e tá saindo aí, cara. 6 anos de atraso? Pouquinho, né? Vai sair esse ano Ethereum 2.0? Dizem que sim. Já falei, tá mais perto de sair do que tava há 6 anos atrás, né? Mas tá aí. Legal, né? Muito bom esse vídeo. Eu achei muito legal. Eu não tinha visto. Eu vi o comecinho. Falei, nossa, mano, desenharam o Vitalik roxo. Isso vai ser muito louco na live. O Vitalik roxo contando a história. Falei, é esse cara. Pausei e trouxe. Adorei. Muito bom. Rapidinho. Cara, putz, eu queria falar mais do Ethereum. Só que eu tenho trampo. Tenho muito trampo pra fazer. Já tá com 2 horas de live. Eu vou ter que ir pros encerramentos, cara. Não, a Watch Party ficou moral de novo. Eu tô com a mesma Watch Party aqui há 3 semanas. Parada aqui, ó. Ó. Que aí não é o Vitalik roxinho, alienígena. É o Vitalik real, né? Aqui. Ele não sabe se o Vitalik é real mesmo. Pode ser um alien. Pode ser. Eu acho que é robô. Pode ser robô. Né? E é explicando... Em novembro, o que que é o protocolo do Ethereum? Aqui tem 40... Não tem 40 minutos. Tem 30... tem 40 minutos. Tem 40 minutos. Né? Ah, estamos com 12, 18, vai dar 3. Vou fazer o seguinte. É, eu tenho que falar de Sandy Swap. Ah, a produção tá me lembrando aqui, eu tenho compromisso. Tem compromisso, não dá. Não vou conseguir fazer a... Paciência. Sunday Swap. O que aconteceu? Sunday Swap foi lançada ontem, né? Ontem, antes de ontem, muito movimento, foi lançado aí, e a galera maluca querendo usar Sunday Swap. O que aconteceu? Parou. Parou por quê? Parou por conta de muito tráfego, congestionamento no protocolo. Só que... Diferentemente de outros protocolos que perdem as transações, essas transações entram em uma fila para serem processadas. Elas serão processadas. Então, um congestionamento muito grande pela procura, pelo lançamento, fez com que, cara, a rede praticamente parasse. O processamento das transações está muito lento. E os caras mesmos falaram que pode ser, ó... É, cadê? Como a ordem tá on-chain, todas as ordens são registradas on-chain, elas vão ser processadas. Mas estão falhando por causa do congestionamento, né? E aí os caras dizem que... Aí eu achei meio F. Aí eu achei meio... Cara, eu acho que não precisava ser assim... Ela podia ter um tempo, né? Você podia botar a sua transação e falar, cara, se ela não for executada em tanto tempo, saia. Não faça. Não faça. Mas os caras disseram que... Cadê as ordens? Puta, eu vou chamar o Ricardo, cara. Eu achei... Badaras, a resposta dos caras. Na boa. Sério? Ricardo, o que o pessoal falou? O que o pessoal falou, Ricardo? Queremos informar a todos que, embora os pedidos possam levar dias para serem processados,
Os pedidos de todos serão processados de maneira justa e na ordem em que foram recebidos. Oh, desculpa aí, galera. Mas se você tá num DeFi, se você tá numa exchange querendo fazer um trade, é porque você quer fazer a troca da moeda na hora, né? Aí se por culpa de congestionamento a sua transação levar dias para ser processada, cara, algo de errado não está certo. Me desculpem, tá? Me desculpem. Não funciona assim no mundo cripto. Não, cara, não funciona assim no mundo cripto. Tem algo de errado aí acontecendo, né? É, eles dizem aqui que o protocolo vai ser melhorado, que vão melhorar a performance, tudo que vai funcionar. Mas eu acho que ficou meio estranho essa parada que os caras falaram aí de... Ó, tá registrado on-chain, fica tranquilo que elas estão em ordem, elas vão ser processadas na ordem, mesmo que leve dias. Não é estranho? Esquisito, né? Imagina, você bota a ordem, porque a partir do momento que você bota a ordem, essa moeda ela fica travada. Você não pode, por exemplo, botar a ordem numa exchange e em outra e vender. E aí a sua ordem é executada e cadê a moeda pra você entregar, né? Ela tem que acontecer meio que na hora, assim. E, cara, eu achei meio badaras, assim. Eu não sei se esse é o melhor formato, não. A Dex pra holder, né, Miojo? Gostei dessa. É uma Dex de holders. Então, assim, é legal o lançamento? É. Minha opinião. Deram uma vacilada. Vai melhorar? Acredito que vai melhorar. Tudo é resolvível. Tudo os caras resolvem. Só que, mano, a expectativa pra Sunday Swap era muito grande. Era uma expectativa muito alta. Os caras tinham que ter um plano em andamento se eles já sabiam que poderia haver congestionamento, sabe? E isso aqui que os caras falaram, que a sua ordem vai ser processada, seja paciente, ela vai ser processada, que os caras falaram ontem, e que mandaram que poderia ter dias, isso aqui foi um post no blog do dia 8. Das expectativas, foi no dia 8. Os caras já sabiam que isso poderia acontecer. Será que eles tomaram todas as medidas e precauções possíveis? E aí o congestionamento ainda assim aconteceu? Porque eu não sei se a resposta que a comunidade quer escutar é: fica tranquilo, você não vai perder, ela vai ser executada. Mesmo que leve dias. Eu não sei se é essa a resposta. Sabe? Não acredito nisso como resposta. Ainda mais se vocês imaginam antecipadamente. Se os caras mandaram isso, ó, dia 7, não é nem dia 8. Ó, dia 7, nesse post aqui, onde ele fala do possível congestionamento. Então, é uma exchange que você tem que dar sorte. Ah, quero trocar minha moeda, mas eu tenho que fazer um planejamento de uma semana de antecedência para botar minha ordem. Não vai funcionar assim, né? Aí tá errado, né? Então, é assim, Cardano, eu gosto do projeto. Eu não tô falando, não é problema da Cardano. É devido a características da Cardano, a Sunday Swap foi construída em cima. E sim, criaram muita expectativa no lançamento. A Cardano continua... Se vier o pessoal da Cardano falar, o pessoal da Cardano vai falar: cara, a Cardano tá funcionando como era esperado. Não é? Cardano tá funcionando como era esperado pra ser. Aí o Sunday Swap, quando os caras anunciaram a possibilidade de smart contracts lá atrás, a gente acompanhou o lançamento aqui no Morning Crypto. E a gente viu no dia seguinte a forma como a Cardano lida com os TXOs
complicariam e muito a criação de exchanges descentralizadas. Por causa da forma que ela lida com as entradas e saídas no bloco e tal, as confirmações, é diferente. Então, ficaria complicado, porque demandaria um tempo que as DEX hoje fazem meio que na hora. Só que elas têm outra coisa. Só que as DEX, para fazer isso na hora, ela pede aquela autorização para sua wallet para manipular as criptos que você tem. Aí você autoriza a DEX a fazer. E aí é o que acontece das pessoas caindo em scam, onde não é uma autorização para aquela moeda, mas o cara pede uma autorização para movimentar as suas moedas e te rouba. Enquanto na ADA eles tentam se proteger desse tipo de coisa e tal, tem algumas particularidades na área da parte de segurança que limitam a escalabilidade. Isso é um fato. Quando lançaram os smart contracts, a gente acompanhou e a gente falou disso aqui. E vamos ficar de olho, porque provavelmente os caras vão achar uma maneira de bypassar essas limitações existentes na Cardano atualmente. Aí saiu o Sunday Swap. A gente resolveu. Vamos lançar. Resolvemos. Vamos lançar. Aí vieram trabalhando esses últimos meses, né? E aí veio o lançamento. Aí no que veio o lançamento, bateram de frente com o quê? Justamente com essa camada de segurança da Cardano, que limita a escalabilidade. E os caras bateram e significa que, embora eles tenham falado lá atrás, resolvemos, vamos lançar, pra mim agora tá mais que claro que não está resolvido, vamos tentar resolver. Não é isso que aconteceu? Muda, né, de figura. A coisa, ela meio que se inverte. Ela não está resolvido, não está solucionado, vamos tentar resolver de alguma maneira. Espero que a solução definitiva não venha por meios de centralização. Porque, assim, a gente pode falar o que for. Não escala, é lenta, é um absurdo eu botar transação e ter que esperar dias para minha transação ser confirmada, né? Para minha transação acontecer, é um absurdo. Cara, não dá para discordar. Não dá para discordar, isso é um fato. Mas para resolver em definitivo, acredito que centralização não é a resposta. E é um fato que eles são descentralizados. Por quê? A ordem dessas transações, embora elas não tenham sido executadas, elas já estão no blockchain. Isso eu acho muito positivo. Isso eu acho que é muito positivo por causa da transparência. Ela é efetivamente descentralizada. Ela tentou utilizar o próprio blockchain para fazer o sequenciamento dessas transações, inclusive para não permitir aquele front running que a gente viu acontecer no Ethereum, que a gente viu como ele acontece no Ethereum. Aquelas transações que ou um bot ou o minerador colocam na frente para tentar extrair o valor, o tal do MEV, que eu já falei aqui algumas vezes. Que é uma puta de uma sacanagem o MEV acontecer, tanto por parte do minerador quanto dos bots de arbitragem, que ficam te sacaneando dentro do bloco e fazendo a galera perder dinheiro e eles ficarem ricos, que é uma baita, outra baita de uma sacanagem. Mas que acontece. Acontece. Está acontecendo. No Ethereum. A Cardano protege contra isso. Eu acho positivo. Eu acho que uma DEX na Cardano vai te proteger como a pessoa que está negociando desse tipo de ator, de agente mal intencionado da rede, que tá descamando dentro do bloco e você não tá nem vendo, só tá perdendo. Seja o minerador, seja o bot de arbitragem. Espero que não venham com centralização para resolver. Eu espero que essa solução apareça on-chain. Porque tem pontos muito positivos. Mas com toda certeza a escalabilidade tá comprometida. Né? A escalabilidade tá comprometida.
Ah, infelizmente o time da Sunday Swap não assistiu Morning Crypto. Quem dera, quem dera. É, vai ter ajuste, agora é ajuste. Mas aí, eu não gosto da coisa do... Porque o lançamento foi, resolvemos, é isso, achamos a solução, vai ser tudo lindo, maravilhoso, galera. Venham, invistam, tamo aqui. E aí os caras vêm assim, no conta-gotas, e vêm fazer a mesma coisa que a gente sabe que o mercado faz, que é super característico no mercado cripto, né? Ah, lança aí, cara. Se der ruim, a gente acerta. Isso é tão Ethereum. Isso é tão Ethereum. Isso é muito Ethereum. Né? Faz aí. Depois a gente resolve. E aí, mano? Aí a galera fica pá. Aí o valor da ADA vai pro ralo. Né? Por falar nisso, eu vou abrir já, ó. Vamos ver como vai ficar a ADA. Eu não sei se a ADA refletiu. Não sei se a ADA refletiu que... Meu Deus, né? Vamos abrir Cardano de novo. F Cardano. Tá aberto aí, ó. Nossa, F Cardano, galera. Foi pro ralo, ó. 10% de queda num dia só. 10%. Isso é resposta, por quê? Foi tanta propaganda de que tinham resolvido e que ia funcionar, que o lançamento de uma plataforma acaba refletindo. Fora. É que o mercado tá em queda, né? Tem, é. Mas, pô, é que não é só coincidência. Tudo bem, o mercado tá em queda? Tá. Tá em queda, mas por acaso bate meio com o lançamento, que foi mais ou menos 1 da manhã UTC. O lançamento. Então, assim, a derretida é na hora que a galera descobre a real, né? Aqui, ó. Aí foi ladeira abaixo, né, mano? Aí foi ladeira abaixo, né? Eu acho que era esse o lançamento, se eu pouco me engano. Eu acho. Acho, né? Que era 1 hora. Não sei, não tenho certeza. Posso estar falando bobeira aqui. Não tenho certeza. Então, galera, tá aqui. Essa é minha visão só sobre o que aconteceu. Eles dizem que vão melhorar. A gente vai continuar acompanhando. Óbvio que a gente vai continuar acompanhando, né? A Cardano tem muitos planos aí pro mercado. Trazem uma coisa. Estão tentando mostrar uma coisa diferente. Atrasa tanto. Não sei se tanto quanto o Ethereum, porque o Ethereum ganhou, né? Ô, oh, Andrew, mais bloquitos fácil aí, né, Andrew? Não sei, né? De repente tem bloquitos fácil aí, né? Rebecunis, bom dia. Bem-vindo aí. Bom dia. Então é isso, deu aquela derretida. Os motivos são esses. Será que a gente pode falar que o sorvete derreteu? Desculpa, tá? Mas... Boa, cara. Sorvete derreteu, cara. Né? Essa foi horrível. Desculpa. Tá banido, tô banido. Pronto, nem fala. Tô mudo também, vou mutar. Tô banido. Merecido, né? Pô, cara, que horrível, mano. A moeda mudou minha vida. Eita, os falseteiros de cassinão das cripto. Ei, Jack. Cara, eu gosto do projeto. Eu, na minha, assim... Acho que se mudou a vida de alguém é porque alguém apostou muito lá cedo, né? Como alguns projetos. Quem... fez uma aposta muito cedo em determinados projetos aí. Sem dúvida fez muito dinheiro. Né? Sem dúvida fez muito dinheiro. E putz, tem gente aí que se deu bem. Quantos milionários não existem hoje porque fizeram uma aposta. Por isso que eu falo aqui muito no Morning Crypto. Eu faço uma diferenciação muito grande.
preço e valor, né? A gente, eu procuro olhar aqui no Morning Crypto pro valor dos projetos. A gente discute aqui o valor dos projetos. Preço eu deixo pro mercado, porque a gente já viu que o mercado é insano. O mercado, ele se move de forma independente aos fundamentos. Tem criptos que são, tem uns fundamentos muito legais, uns projetos super interessantes, mas que a galera do Pump Dump não pegou ainda para fazer dinheiro em cima. E aí o projeto não decolou, né? Então isso acontece muito no ambiente cripto. Cardano é um projeto de stablecoin? Não, meu hoje. Cardano tem uma stablecoin. Um projeto de stablecoin. É diferente, tá? A Cardano não nasce para ser uma stablecoin. Bom, eu não sei se você tá fazendo meme aí também, cara. Se estiver fazendo meme, aí você me pegou. Aí você me pegou. que é? Shiba Army? Os caras de Shiba Army no chat. Que vergonha. Os caras não tem nem vergonha de aparecer no chat. Vocês estão na tela, galera. Vocês estão aparecendo na tela. É que nem aquela galera que fica falando um monte de bobeira no Twitter. Ó, tá na tela, cara. Eu não vou apagar o vídeo. Eu não vou apagar. Vocês estão na tela. Vocês não vão passar vergonha pro resto da vida. Um dia vai ter alguém que vai tirar print dessa tela e falar assim, ô, não era você aquele cara lá que defendia Shiba? Que era do Shiba Army? Apesar que eu sou G2 Army, cara. Eu sou G2 Army aqui, ó. Esse eu assumo. Não sou BTC... BTC. Sou BTC Army. Eu não sou... BTS Army, né? Eu não sou do BTS Army. A Rebecones é do BTS Army. Rebecones é. Rebecones eu tô ligado que é. Né? Sou BTC Army. BTC. Olha lá, BTS Army tem BTS Army aí. É, eu era Ryu na Army. Eles chamam de Juna, né? BSV Army é ofensa, Fábio. Aí é ofensa. Aí os caras vêm pra ofender. Aí não vem ofender, né, mano? Senhor. Senhor. Não vem com ofensa, né? Para encerrar. Solana. Projetinho aí de Solana. Deu um rug pull. Galera foi querer comprar uns macacos. Que era o Big Daddy Ape. Big Daddy Ape Club. Solado, né? Quem que mandou? Najinarras. Najinarras mandou solado. A galera foi solada. Pois é. A galera entrou aí comprando uns macacos. Uns macacos na Solana. Outro projeto de macacos na Solana. E os caras deram rug pull. E vejam só vocês. Vejam só vocês. O projeto tinha selo de verificação da Civic. A Civic, para quem não sabe, ela nasceu como um projeto para fazer a identificação de pessoas. Era um projeto que fez muita propaganda de que ela funcionaria no Rootstock. Lançaram fazendo propaganda de que funcionaria no Rootstock. Por conta disso, trouxeram hordas de Bitcoiners para investir no projeto. Quando eu estava nos Estados Unidos fazendo o lançamento do nosso app, da Original My, de validação de identidade blockchain, eu estava lá com um stand lançando. A Civic estava anunciando seu ICO. Os caras levantaram na casa de 30 milhões de dólares. Por quê? Por dois motivos. O projeto foi tocado aí por um Shark Tank australiano muito famoso que estava se metendo no mundo cripto e ele estava à frente do projeto como CEO do projeto. Então trouxe, é um projeto de credibilidade, tem um cara de nome por trás e tal. Então
era um cara no Shark Tank, daqueles caras da televisão lá, que chatão pra caceta, que investe em projeto X. Então o cara tava à frente do projeto, então ganhou a confiança da comunidade. Pra trazer os Bitcoiners, eles anunciaram, inclusive no paper, eles fariam parceria com o Rootstock, que nunca aconteceu de verdade, tá? Foi só no papel mesmo, só pra conseguir mais dinheiro. Conseguir mais dinheiro. Conclusão. Levantaram mais de 30 milhões de dólares, fizeram outro round, levantaram mais dinheiro. E o projeto tá caminhando em águas mornas. Assim, super. Recentemente, o CEO, apaixonado pelos Bored Apes e por Solana, começou a fazer a verificação, fez a Civic apresentar a verificação de projetos de NFTs no Solana. Então, estavam fazendo aí. Para quê? Para que as pessoas que investissem em projetos de NFT tivessem a garantir um selo de qualidade verificado pela Civic. O projeto tinha selo de qualidade? Tinha. Impediu os caras de levantar muito dinheiro? Não, levantaram na casa de $1 milhão. Teve rug pull? Teve. Selo descamado com verificação. Vem a Civic, como que ele se defende? Né, a gente verifica o projeto e tal, mas sabe como é? Os caras vêm, né, e me mandam... Ai, fizeram um tweet aqui na época, ó. A gente fez a verificação aqui com o Civic Pass, olha só que beleza. Podem confiar, foi o Civic. A empresa aí super, super. Né? E foi. Aí os caras deram rug pull, tiraram as redes do ar, levaram toda a grana embora e sumiram. Um milhãozinho aí de rug pull. Tá bom, né? Tá bom. Os caras têm a graninha guardada aí. Vamos preparar o próximo. Pois é, galera. Pois é, a gente acompanhou aqui diversos projetos que inclusive deram rug pull com um certificado da Certic. É culpa do verificador? Não é, assim, aí não é, né? Aí não é. Se o cara tá no mercado, ele tá querendo dar a cara e falar, não, eu garanto. Se ele falar, eu garanto, e a galera usa isso como um selo de confiança, eu acho que ele tem uma partezinha de culpa ali, não tem? Não sei, eu posso estar julgando aqui, posso estar falando uma tremenda besteira. Mas o pessoal da Certic veio lá, né, do outro projeto lá que a gente acompanhou, que deu rug pull e tirou a certificação da Certic. Falou, os smart contracts que eles lançaram aí, que deu rug pull, não é o que a gente verificou. Tudo bem, né? Tudo bem. Mas é tenso, né? É, rug pull, João, é um tipo de golpe onde é rug pull, o cara foi lá e, tipo, tirou da tomada. Seria mais o sentido, seria o cara puxou da tomada, saca? Puxou a tomada. O cara, quando ele dá rug pull, ele desaparece com tudo que ele levou de dinheiro. Ele desaparece com o projeto. Tá puxando tapete aí. O cara tirou o projeto da tomada, deu um puxão, tipo, sumiu. O cara sumiu. No mundo cripto, ele tem esse nome. É um scam. É um golpe. É que existem diversos tipos de scam. O rug pull, esse tipo de golpe, o cara desaparece. Ele desliga o projeto e some com a grana. Ele faz o projeto para levantar o dinheiro e... puf! Do dia pra noite, cadê os caras? Não tem mais Twitter, não tem Discord, não tem página e não tem dinheiro. Que é o pior, né? Você olha a tua wallet, cadê? Não tem dinheiro. É tenso isso aí. É tenso. Então tá aí. Mais um rug pull.
acontecendo na Solana. E dessa vez com selo de qualidade Civic. Essa eu tinha que falar, né? Essa eu tinha que falar. Porque eu tenho minhas críticas aí em relação à Civic, principalmente por conta da forma como eles lidam com certos projetos. E o pai da Civic é um cara difícil. Vamos dizer assim que é um cara difícil. E que gosta de dar umas carteiradas aí, gosta de jogar cocô na cabeça dos outros, coisas assim, né? E esse cara, eu acho que assim... Mano... Ah, que se faz é que se paga, né? Uma hora rola. Dinheiro não é tudo, viu? Dinheiro não é tudo. Auditoria moral, novo serviço de auditoria moral. Pois é. Para encerrar, para os finalmente... O pai do PlayStation... Tá, só pra mostrar pra vocês o finalzinho aqui, ó, NFTs e Metaverse. Ixi, eu fui colocar a tela só pra lembrar que tinha Watch Party, né? F Watch Party. Tá arriscado aí, ó. Pera aí que tem coisa que a gente resolve em tempo real aqui, ó. Cadê? Ó, nunca falei que tinha Watch Party. Nunca falei que tinha Watch Party. Não falei. Hoje não tinha Watch Party. Não falei em momento nenhum que tinha Watch Party. Vocês não estão nem vendo, não tá na pauta. Se não tá na pauta, não tem Watch Party. Não é assim que a gente resolve as coisas? Não é assim que a gente vê a galera resolvendo as paradas no mundo cripto o tempo todo? Não tá, não tem print, não tem, ó, tô aqui, tô na live, eu tô fazendo live. Tá na tela, tá na pauta? Não tá na pauta, não tem Watch Party. Né? Não tá na pauta, não tem Watch Party. Vamos lá, ó. O pai do PlayStation... Ele veio fazer umas críticas aí em relação a metaverso. E o cara não gosta da forma que está indo. E olha só, é interessante levar em consideração a opinião desse cara, porque esse cara é responsável por um dos maiores reveses que a Sony teve com o PlayStation, que foi o lançamento do VR. Esse cara, ele entende bastante do que é colocar um VR na cara da galera. Da galera, em geral, né? Então, olha só. Esse cara, ele falou o seguinte. Ele veio com... Ele falou, cara, um metaverso, na verdade, ele não é mais do que um chat anônimo. Colocando, sendo papo reto. Não é mais com chat anônimo. As pessoas vão usar avatares. Elas vão criar os avatares para serem mais legais e mais bonitos do que ela é na vida real. Né? Porque é óbvio que o meu avatar no metaverso ele vai ser muito mais legal que eu. Né? É óbvio. É óbvio que pra me relacionar com humanos no mundo... Ah, putz, eu não vou nem falar relacionar com humanos. Eu não quero me relacionar com humanos. No mundo digital, talvez. Mas eu vou querer alguém que seja legalzão. Vai ser legalzão. Eu não vou ser tiozão, vou ser um jovens. Vou ser jovens. Não vou ser cringe. Não vou ser cringe, né? Vou ser legalzão e tal. Então, quando a pessoa... Quando você tá num chat, nas interwebs da vida... Normalmente, a pessoa que usa pseudônimo, ela encarna um personagem e normalmente esse personagem é muito mais legal do que ela na vida real. Sem sombra de dúvidas, né? Isso acontece muito, é muito comum. Por isso que ele faz essa comparação, que o metaverso não é mais do que um chat anônimo. O Dwight fez um avatar dele mesmo no The Office. Pois é, acompanhamos isso, viu? Dwight, meu Deus... A Miriam é um robô? Eu tenho minhas dúvidas também, Alan Barré. Eu tenho minhas dúvidas. De vez em quando. Só que a diferença é que o metaverso que estão criando, a lá Second Life, é um chat onde as pessoas vão também colocar uma skin por cima. Então não é só o seu nick.
mas as pessoas vão colocar uma skin por cima, né? Mas continua sendo uma skin pra te transformar numa coisa mais legal do que você é no mundo real. Porque é tudo tralha, né? A gente sabe que a gente é tudo errado. Então a gente vai pegar tudo que a gente sabe que a gente é de errado, vai se esconder atrás de uma imagem e vai lá pro metaverso interagir com a galera. Mas o problema não é só esse. Que até aí tudo bem, é um chat anônimo que zela aí por uma interatividade através de avatares que se movem dentro de um simulador de realidade. Ok. Mas entra uma parada que pegou pra ele, que é a utilização de equipamentos como o VR pra entrar nesse metaverso. Ah, a Miriam lembrou, né, do cara que se ferrou com a americaninha lá, né? É, o cara, ó, aí a pessoa conheceu a americaninha no metaverso. Quem lembra do Morning Crypto? Tem o Morning Crypto que fala aí do caso da americaninha, né? Tem o caso lá. Aí, você utilizar um equipamento de VR, primeiro, ele te isola da realidade. Então, aí ele tá falando pela experiência deles com o VR do PlayStation 4. Os caras venderam cerca de 5 milhões de headsets. Isso aí foi muito pouco pra empresa. O VR do PlayStation 4, ele basicamente foi um baita de um fracasso. E o equipamento era bom, hein? Ou, o VR do PlayStation era bom pra caramba. É bom. É legal. O equipamento é bom. O equipamento é leve. Não cansa a vista. Quem usa óculos não fica embaçando. O equipamento é bom. Eu testei o VR do PlayStation. Então, Kiko, eu acho, você falou, né? Foi um fracasso porque não tinha jogo legal. Mas não tinha jogo legal porque não tinha demanda. Um jogo legal, ele depende de demanda. O estúdio de game, ele só vai gastar recursos para fazer um baita de um jogaço se houver demanda pro jogo. E eles descobriram que não tinha demanda porque a galera não se interessava. Só não se interessava por ter que... Ah, vou pôr um negócio na cara. Quem colocava achava que a experiência não é legal. E não... Cara, na boa. Eu curto porque eu curto tecnologia. Mas a usabilidade... Se a gente falar do UX, da usabilidade, a usabilidade não é boa. É um trambolho mesmo, que nem a Profecia Mística mandou, é um trambolho. Alguns deles são pesadíssimos. Eu tenho um grande amigo aqui, do Marrocos, que tem uma empresa de VR. Ele não fabrica VR, ele desenvolve games em VR. Na verdade, ele transforma qualquer coisa em VR. É o projeto dos caras lá, que eu acho muito, muito foda o projeto dos caras. E ele, pra levar e falar com o investidor, levar pra evento e tal, juro pra vocês, o cara comprou, sei lá, 10, 15 equipamentos de VR diferentes pra testar a usabilidade de todos os equipamentos de VR pra quando fosse fazer a apresentação, tentar tirar esse preconceito que as pessoas têm de, ah, o bagulho é pesado, é ruim, incomoda, me isola, é estranho. Todos os equipamentos. O cara comprou dos mais caros aos mais baratos do mercado pra testar e fazer um benchmark entre eles. Meu amigo, nenhum. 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 A galera falou, é legal, mas em geral, por melhor que seja a imagem que você tá vendo, em geral,
As pessoas se sentem muito incomodadas em utilizar o dispositivo de VR. Eu vou dar um exemplo. É de experiência própria. É um exemplo sobre isolamento e é um exercício, uma brincadeira que você pode fazer aí agora. As pessoas se sentem incomodadas, sentem um incômodo muito grande em simplesmente apagar todas as luzes da sua casa, sentar no meio da sua sala e fechar os olhos. Sozinho. Tô falando da experiência de isolamento em você ficar sozinho. Você é separado da percepção do que está acontecendo ao seu redor. Ó, tem gente que sente enjoo. Ó lá. A Rebeca falou, ó, nossa, eu fico pensando que quando que o VR vai deslanchar a real oficial, porque sempre tem alguma coisinha que mia o rolê. Pois é. Não é sua experiência de estar com um negócio pesado no rosto ou enjoo por causa das imagens, da lente e tal, que é difícil. Por exemplo, eu uso óculos, cara, eu sou cegueta. E se não tiver muito bem regulado, meu Deus do céu, fica estranho. Tem gente que sente enjoo. Enjoo, dor de cabeça, pois é. Isso é normal, né? Acontece muito com o VR. Então, as pessoas se sentem mal. Aí tem o lance ainda do incômodo. Incômodo por causa do isolamento. Este isolamento... O ser humano, ele não... Hoje em dia, a gente é impactado por informação e coisas ao nosso redor a todo momento. E é muito difícil pro ser humano usar alguma coisa que o isole absolutamente do ambiente onde ele tá inserido. Eu falei, cara, ó, tenta, sei lá, é uma brincadeira, apaga as suas luzes, senta no meio da sua sala e fecha os olhos, vê quanto tempo você fica. As pessoas, elas não estão acostumadas com esse tipo de coisa. E é do ser humano, ok. Né? Você tem que fazer um trabalho até você se acostumar e se sentir confortável em ficar sozinho. Você conseguir isolar desse monte de coisa que está impactando a gente. É difícil, não é fácil. Tem gente que pira em tanque de isolamento. Tem gente que pira em tanque de isolamento. É fato. Né? Então, esse cara, ele fala o seguinte, ó. Estar no mundo real é muito importante. Mas o metaverso é como fazer algo quase real no mundo virtual. E eu não vejo ponto em fazer isso. Pois é. Então, assim, o que eu tô compartilhando com vocês é fazendo o papel de advogado do diabo aqui. É por isso, Takushi, é esse ponto aí. É por isso que as pessoas não conseguem meditar real, assim, né? E é um trabalho, você tem que resgatar isso dentro de você. O ser humano, putz, há quantos séculos ou milênios, né? Se separou desse momento consigo mesmo, né? Então é difícil. E esse cara traz esse ponto de vista de volta. Por isso que eu tô trazendo aqui pra vocês aqui no bloco. Porque eu acho que é um ponto de vista pra gente discutir. Rebeca, quando você bota, foi naquelas lentes meio... Lentes de olho meio Black Mirror. Pra tirar do mundo real. Já existe. Eu acho que a realidade aumentada... Ela tem um futuro muito legal. É você ampliar o escopo de realidade onde você tá inserido. Acho que em algum momento o Google Glass vai voltar. É, alguma coisa tipo Google Glass, alguma coisa naquela linha, né? Eu acho... Eu concordo em parte com esse cara, porque eu entendo essa paura que as pessoas sentem, o desconforto do isolamento. Eu entendo que os óculos são pesados, em geral. Ele é intrusivo.
Tem o desconforto de dar dor de cabeça, aí é físico. Aí é físico. Então eu não sei, eu tenho dúvidas se os metaversos que farão mais sucesso são os que têm uma jogabilidade, uma interação diferente, ou se serão os que precisam do VR. Precisa mesmo do VR. Eu fico na dúvida. O que o Baldukas escreveu aí? Enquanto o VR não for igual ao Matrix, dificilmente vai ser popular. Baldukas, o que ninguém te falou é que já tá assim, tá? Você acha que Matrix é só um filme, cara? Matrix é só um filme? Aí nas teorias da conspiração da internet, dizem que o Matrix é só a Matrix te dando uma ideia do que é a verdade. Oh, brincadeira, hein? Não é pra levar a sério, não. É meme, tá? É meme, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, né? Mas é verdade. Mas é meme, tá? Brincadeira. Aí a gente tá na Matrix, sim, cara. A gente tá na Matrix aí. Então é isso, galera. É pra gente prestar atenção e trazer a discussão mesmo. Inclusive, pra traçar nossas estratégias pro futuro. Plataformas virão, plataformas serão construídas e teremos uma grande oportunidade de participar dessa nova realidade ou novas realidades que estão sendo delineadas aí pro futuro da internet. E como que a gente quer que ela seja? A internet que mora dentro da minha cabeça, ela é aberta, interconectada, mas ela não tem um VR. Eu acho o VR animal. Mas eu não acho que, para poder participar de uma rede social, eu vou ter que colocar uma coisa na minha cara. Não, se é uma interface em que eu pego o celular e respondo na hora. Eu vou precisar ter uma coisa na minha cara mais tempo do que eu uso, sei lá, pra ver um vídeo. Agora, realidade aumentada, eu acho que sim. Realidade aumentada, eu acho que ela vem muito, ela vem muito mais rápido em adoção do que o VR em si. O VR em si. Eu acho que o VR, cara, ele tá pesando ainda e não chegou num ponto de equipamento e tecnologia que deixa a pessoa extremamente confortável em inúmeros aspectos. Em inúmeros aspectos. Olha lá, um Google Glass evoluído e barato eu aceito. Eu também. Google Glass, nossa, cara. Como eu fiquei chateado com o Google Glass sendo descontinuado. E na verdade nem foi descontinuado, né? Teve uma empresa que adotou e o pessoal tá utilizando o Google Glass. Eles colocaram em óculos de proteção individual. Se for um chip de ar da minha cabeça, sim, eu já falei, tô na fila. Pode implantar chip no meu cérebro. Tô aqui. Não tem problema. Não coloco... Não viveria com um VR, mas eu viveria com chip no cérebro que não limita a minha interação com o dia a dia e permite ampliar ainda a realidade dentro da minha cabeça. Já são tantas vozes, eu não me importo em ter mais. Né? Pois é. Tô dentro. Certo, galera. Então, esse foi o último tópico de hoje. Vamos lá diretamente pro nosso sorteio dos 2.161 Satoshis. Olha lá você, ó, que ainda não pegou o ticket pro sorteio gratuito de Bitcoin. Tá? Sorteio gratuito de Bitcoin pra você aí, ó. 2.161 Satoshis. Mais duas vezes esse valor em bloquitos. Criptomoeda. 160 Bitcoin. E um. O que é isso? Criptomoeda. As regras aí que foram impostas
pelo chat ditatorial. Vocês sabem que o chat é ditador, o chat é uma entidade ditatorial, que assim que sair o sorteio vai começar uma contagem regressiva aí, que é a ditadura, né? É uma ditadura do chat. O pessoal reclama de ditadura, diz, já começa a contagem antes, né? Os caras estão testando a velocidade da contagem regressiva. Teste de contagem regressiva, os caras já começam soltando antes, né? É, tô vendo vocês aí, esse alasco aí, bando de safado. Então temos aí, 50 participantes. Bitcoin, o que que é isso? É Bitcoin? 83 bilhetes adquiridos. Então, galera, últimos instantes, pra não falar que eu não sou legal, tá aí o relógio. Musiquinha contando, são os últimos instantes para que você possa pegar o seu ticket pro sorteio agora! Agora! Onde eu consigo uma carteira para Satoshi? Pode ser a ZBD, ZBD Wallet, ZBD.gg. Baixa a wallet aí para celular, no Android ou no iOS. Ó, acabou o tempo. 3, 2, 1. Encerrado. Não pegou seu tico, não pega mais. 52 participantes, 90 bilhetes adquiridos. Então, galera, momento mais esperado. Eu sei que vocês estão aqui só para esperando o Satoshi. Estou aqui. Estou aqui, os caras. Olha lá, tá banido, tá tudo banido. Bane todo mundo aí, Miriam. Pode banir. Que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador de 2051 sábado? Thales Andrade, é tu, meu amigo. Parabéns, obrigado pela participação. A galera já botou marmelada, é isso aí. É que eu tô vendo. Thales Andrade, tá no chat, Thales Andrade. Tá, você tá aí. Hoje foi. Milissegundo, não é em segundos, né? A contagem regressiva dessa galera. Parabéns aí de novo. Obrigado, viu, Thales, pela presença. Tô marcando aqui, sorteio concluído. Sorteio concluído. Thales, tô te mandando na Twitch neste momento. Já. Uai, tá sem som? Não, tá com som. Não tô maluco, não. Deixa eu pôr um outro áudio aqui, que entrou um áudio meio sombrio. Criptomoeda. Cadê meu áudio? Bitcoin. Já vou ver o áudio. Que é isso? Criptomoeda. Thales, tá aqui, Tá entregue. Socializa, Thales. Nessa hora os caras são tudo socialista, né? Bando de safado. É isso que vocês são, tá? Nessa hora os caras querem socializar. Então, o criador, algumas wallets funcionam, tá? Pra Satoshi, aí pela Lightning Network. Pode ser a Blue Wallet. Pode ser a ZBD. Nosso Bitóio. Deixa eu abrir aqui, ZBD.gg. Vou te ajudar aqui, pôr na tela. Com QR Code, inclusive, Esse QR Code leva direto pra essa página, tá? ZBD.gg é uma wallet que eu super recomendo. Ela é super simples, com uma usabilidade fantástica. Tem pra Apple, pra iPhone, tem pra Android. Tá? E ela cria uma gamer tag da hora pra você poder... Pra você poder transferir sem precisar pedir endereço. Legal. Já sacou? Boa, Thales. Boa. Já foi então, né? Feito. Tá feito. Parabéns, cara. Então, pode ser ZBD, Blue Wallet, Breeze Wallet, Bitcoin Lightning Wallet, Wallet of Satoshi, Moon Wallet, Zap Wallet... Ou qualquer outra wallet que você curta aí pra Lightning Network. Mas eu recomendo a ZBD porque ela é muito boa mesmo, tá? Alan Barré. Vamos criar um fundo dos bitcoins sorteados? Mas deixa que eu cuido da administração. Tô vendo, tá?
Estamos aí, ó, galera. Variação da Cardano pra segunda-feira. Façam suas apostas aí em que pé que vai estar, tá, principalmente depois do balde d'água, que foi o lançamento da Sunday Swap que a gente viu hoje. E foi um balde d'água. Aí o sorvete derreteu, né? O sorvete derreteu, que pena. O sorvete derreteu. E foi Sunday Swap aí. Então é isso, tá? Ó, lembrando, estamos com 300 inscrições, aliás, 254 inscrições de 300, estamos a caminho aí do sorteio da sétima Hardware Wallet, aí no valor de mais ou menos R$1.500, para você armazenar com toda a segurança suas criptomoedas, suas altcoins, suas shitcoins, suas memecoins e o pai de todos, o Bitcoin, né? Então a gente faz isso para que você tenha a sua autonomia com as criptomoedas. Se você não é dono da sua chave privada, a cripto não é sua. Exchange não é carteira. Lembre-se disso, tá? Lembre-se disso. Exchange não é carteira. Então é isso, galera. Agradeço as mensagens, agradeço os áudios, agradeço os subs, agradeço a sua audiência, tá? Ótimo final de semana pra todos. É sexta-feira hoje mesmo, né? É, então, é sexta-feira. Pampam galopira com Bitcoin. Galopira com Bitcoin, galopira com Bitcoin. Não teve level 5 hoje, não teve galopira, né? Então, galera, ótimo final de semana pra vocês. Galo, se cuidem. Galopeira! Hoje não teve galopeira também. Criptomoeda. Galopeira, né? Bitcoin. Se cuidem. Que isso, os caras maltrataram o bot agora. Ó, lembre-se aí, estamos numa pandemia, galera. Aí, cuida da sua família, cuida do próximo, cuida de todo mundo, tá? Cuide de você mesmo. Juízo com seus investimentos. Até o próximo Morning Crypto. Amo vocês, até a próxima e tchau. Espera dedão para cima. Criptomoeda. Bitcoin. O que, que é isso? Criptomoeda. Que isso?